é uma corrida na raça, na vontade de vencer de quem não tem outra escolha além de apostar na própria sorte. Mas sabe o que é sorte, irmão? Sorte é uma coisa que não cai do céu. É a fé que o mundo gira junto com a bola. Que um dia a gente acerta a aposta e que vai honrar quem sempre vestiu a nossa camisa. É, irmão, pode correr para a área que a bola vai chegar para mudar a sua vida. Esportes da Sorte. A gente aposta em você. <laughs> Fala ordinário, Está começando mais um podcast diretamente de Recife para o Mundo, pai. Só basta falar português. Meu nome é Rafael Oliveira, do meu lado aqui, meu irmão Gabriel Oliveira, por trás das câmeras a equipe da Recife Ordinário, Ponce de Leão, Tiago Luana, tudo certinho? Uma equipe vamos falar enorme com... também, não só da é. gente, né? É, é verdade. Hoje, hoje vamos hoje falar com cheiro. quem manda aqui hoje. É... <laughs> Carlinhos aí, nossa enciclopédia. Tá preparado, Carlinhos, pro papo? Sabe que sabe de tudo, o cara que. Tem tudo vamos, aí na cabeça Vamos ver o que sai aqui na sabe hora Sabe ou é o Google que tá aí no computador? Quando é o Google eu vou dizer que é o Google <laughs> Ó, você que tá aí acompanhando já sabe quem é o convidado de hoje E a gente vai conversar hoje com ele, pai Ele que é galeguinho, hum. que tem um olhar sensual Ui É, pai, o cara que é nada mais nada menos do que o prefeito de Recife Dança, João... gatinho, dança João Campos, ó o cara aí, ó e aí, irmão? Valeu, galera. Boa noite. Boa noite. Começa assim, o cara já fica encabulado, né? Já fica sem <laughs> jeito. Mas agradecer, uma alegria estar aqui, poder conversar. Eu acho que isso é Momentos assim são importantes, descontraído e poder falar um pouco da cidade, enfim, responder às pessoas. Eu acredito muito que essa transparência é importante e com a página que tem um poder tão grande, capacidade de repercussão como vocês e que a galera do Recife adora o extraordinário, é né? Então estamos aqui. Pô, que Eu massa. fico feliz. A gente já vai, a gente já já veio nessa onda de o galeguinho, o olhinho, tal. Porque tu sabia que tu tem fã clube, ó? E não é de hoje não, viu? Já é de muito tempo. Tem fã clube. Inclusive, a gente pode já começar mostrando aí um oferecimento da... como é, as princesinhas do João Campos. Caramba. É, que foi desde a. Eu acho que desde a eleição passada, quando chegou para mim. Essa eu não, eu não misturei de <laughs> com o um vídeo. É. Tu tem ele aí, Carlinhos, pra gente conversar. Porque aí a gente já mostra como é o esquema, meu velho. Porque o cara, eu acho que é o prefeito mais galã desse Brasil, viu? <laughs> <laughs> Aê, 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 aê de só aqui embaixo, Você recebe no WhatsApp, né? Ah, rapaz, vocês foram... Essa daí eu não sabia, não. Eles foram pesquisar tudo. A mais é mais poderoso que aquele baú do Faustão, né? Como é? o do Luciano Huck. O cara pesquisa até onde... onde o cava morou. E aí, João, a galera... Já pra gente puxar esse assunto, nada a ver aleatório. A galera cedia mesmo, fica muito em cima. Porque, pô, eu botei na página, João Campos vai vir. Metade dos comentários é, eita, pergunta se ele... Quando é que ele vai ficar solteiro? Não, eu tô comprometido, <laughs> comprometido, amo minha namorada. Mas é, é, é engraçado o carinho das pessoas, assim. Cada um tem uma forma de expressar, né? É, sempre o que me marca, assim, a equipe que tá acompanhando também vê, tem muita, muita pessoa de idade, assim, muita senhorinha uhum. que tem, tem. Parece um carinho de neto, sabe? Dá um beijo assim, ah, você parece meu netinho, parece meu sobrinho, aí dá um carinho danado, que menino bonito, aí fica aquela brincadeira. Mas eu, eu gosto de levar sempre na brincadeira porque é, é uma coisa leve, é descontraído, você vê afeto. E me marca muito essas pessoas de, de idade. Eu ah, postei, acho que foi hoje no, no Instagram, semana passada eu estava andando aqui na Zona Norte. Aí uma, uma senhora me chamou assim: rapaz, o bicho é novinho, mas tá trabalhando. Aí tem um carinho de a forma de, de expressar. E esse daí eu não conhecia, não. Princesas do João Campos. Princesa Vou mandar João aqui procurar, aí, <laughs> ver o que, é que ainda tem de fã-clube que eu não conheço, pra dar uma moral, né? Dar uma moral, dar um reposto, fazer um negócio assim. Ô, João, apesar das brincadeiras, a gente vai trocar muito assunto aqui sobre a cidade, falar dos problemas da cidade, do que pode ser feito, como pode ser resolvido e do que também a prefeitura vem fazendo aqui ao longo desse tempo já, né? Mas antes de a gente começar o papo, eu preciso agradecer a nossos patrocinadores. Então eu vou começar agradecendo a Esporte da Sorte, nosso parceiro aí, ó. Patrocinador Master, valeu Esporte da Sorte. Se você quiser fazer a sua apostinha, como é, Rafa? Dá o um esquema aí pra galera. Não, hoje tem Copa do Nordeste. Meia hora é. de jogo, ou será que, tá... Meia hora... será é. que ele vai estar tá na Boa posta? Pergunta, Meia... porque a Lagoa Ilha é ontem, né? É, mas é isso aí. Além do jogo de hoje, né, lá na Esporte da Sorte, gente tem vários jogos de cassino pra tu fazer uma rendinha extra. Bota um valorzinho que tu sabe que tu pode jogar ali, brincar, então bota... Você pode conseguir multiplicar seu dinheiro Apostar num jogo que você gosta Dá uma olhada lá, Esporte da Sorte É só ir aqui no QR Code É isso aí, valeu Esporte da Sorte Também agradecer a Água Mineral Santa Joana Nossa parceira aí desse ano Que não tá só com Água Mineral, viu? Também tem a joaninhas, os refrigerantes da Santa Joana Que vale muito a pena você conhecer Empresa pernambucana pra gente valorizar E sempre valorizando também aqui a página Então valeu aí, Santa Joana, tamo junto, QR Code Tá na tela, é só você apontar teu celular Ou se estiver assistindo já pelo celular tem um link aí na descrição, beleza? Agradecer também a UniaEso. UniaEso, velho. Quem conhece a UniaEso, sa... Uniaeso sabe que é, velho. É clássica demais. Aí já é produção audiovisual, cinema, tudo que você imaginar de conteúdo de qualidade. O próprio peruano que está aqui estudou e fez pós-graduação na UniaEso também. Então o QR Code tá na tela. Valeu, UniaEso. Essa semana estava respondendo vários assuntos sobre cinema na página. Então fica ligado, Unia... UniaEso, junto com a Recife Ordinário o Fala Ordinário aqui. Pra vocês, R Code também tá na tela, beleza? E, João, todo convidado recebe menos os candidatos quando... Eu acho que só quando foram os candidatos a governo, que a gente não botou, a gente deu de presente uma bandeira de Pernambuco para lembrar da história. Mas pós, independente de ser político ou não, a gente traz uma, uma homenagem, uma caneca especial. É essa daqui, porque senão você ia ver antes. Não pode ter spoiler. É, que é a caneca especial feita pela agência Capi. Tiago Artes aqui, o nosso artista que tá ali, ó. Olha o que o cara fez aqui pra você. Ah, ah, rapaz, é, é João Campos no carnaval. Ó, viu? Aqui, ó. Eu com um óculos Juliette, <laughs> é, ainda jogando um ombrinho assim do passinho e uma JBL aqui, é, Exatamente. Estourado, ficou bom de verdade. Quem foi que fez? Tiago Artes, a Valeu, da Agência peço. Capita aqui. Marca aí, galera. Todo convidado recebe. Show. O pessoal tá vendo na tela aí, grandão. A gente teve uma, uma confusão. Pior que tá parecida, Agora eu tô mais bonito aí do que pessoalmente. Tá organizado. <laughs> a gente já teve um rolo antes. Porque a gente ia fazer uma brincadeira e já botar você com uma latinha de refrigerante. Botava só para brincar. Mas aí o pessoal, não, melhor não, pô, o prefeito, mas eu vou falar lá que me tesouraram internamente <laughs> da Recife Ordinária <laughs> e tesouraram a gente. Porque disse que Foi o prefeito ia ficar puto com a gente. <laughs> a Gré é válida. Mas já fica aí a, a brincadeira, a homenagem aí da, da Recife Ordinária, da agência Capi. Mas já vamos, já, já vamos entrar nesse assunto já, de, de... É, porque essa arte aí foi baseada no meme que a gente fez, no meme né? que a gente fez lá, que foi o babadinho do Famosinho, que você comentou lá, que foi justamente quando a gente fez a brincadeira lá, dizendo que você tava com seu amigo Lorenzo. Você ah. chegou lá, né? <risos> ah, <risos> Rapaz, essa, ah, essa deu. greia foi pesada. Ah, deu. A, a turma, a turma é, postou... Pegou uma foto, né, minha no carnaval, tava acho, tomando, não sei se era refrigerante ou cerveja. E aí disseram que era um amigo Lourenço, um né? Eu disse, amigo não, Lourenço, aí não mano. gosto de carnaval, mas aí não, aí não dá. <laughs> é... Aí teve que combater lá, conscientizar, pra... porque a gente faz esse tipo de brincadeira, coloca lá fake news, babadinho do famosinho, fonte, Santa Joana, para mostrar que é fake news. Mas mesmo assim ainda vai ter propagação é porque do. Porque quando você vê a, a foto, o que é que acontece muito? É, tem muita gente que vê rede social muito rápido, assim, aí vem uma foto. Olha, às vezes, uma brincadeira e, e não percebe que tem um selozinho ali de fake news, uhum. é, que dizendo, ó, oh, é brincadeira, e só olha ali e repassa. Então, as pessoas veem tudo muito rápido. Né? Então, uhum. às vezes, é importante você deixar claro uma coisa: o que uhum. é, o que não é. Pra, pra não ser diferente. Só no... pra galera que, que, que tá vendo aqui entendeu o contexto, no, na fake news da gente que a gente faz. O babadinho é, do famosinho. Toda semana a gente tem um. A gente botou que João Campos estava no carnaval com seu amigo Lorenzo. Vulgo no apelido de infância, <laughs> apelido do colégio. Aí, aí quando eu vi que ele comentou, eu fui, Vixe, meu irmão, eu acho que ele não gostou não. Como é que tu não. reage assim a esse tipo de brincadeira no Não, não eu vi, veja, normalmente quando, quando é brincadeira, é, faz parte, entendeu? É da rede. O, o ruim é quando você tem uma, uma, uma brincadeira ali que leva a alguma desinformação grande uhum. a minha preocupação no momento é porque assim eu vi que era uma brincadeira mas as pessoas podiam achar oh, o é. prefeito estava aí fazendo que não devia usando pô eu não, <laughs> nunca fiz isso <laughs> era só meu amigo com a, a forma <laughs> um de meu. que não seria justa né então eu fiz questão de alertar é, é, e na verdade no estava até brincando com um amigo meu é, quando foi a noite no carnaval estava tomando um pouquinho de whisky e aí, eu tava lembrando, vocês sabiam que Recife, não sei se ainda é, mas já foi a cidade que tem o maior consumo per capita de uísque do mundo. Sim, aí eu tava tomando uísque para não. É, fugir da regra recife ah, né? Ah, da assim. marca do. E, do mas isque. se for pesquisar, o Loló tá no meio também, né? Não? Não, não adianta dizer. Se brincar não. é uma invenção recipense, é, né? É, se brincar. Tem que é. estudar o Recipense, tem que estudar. É, é engraçado esse tipo de postagem. A gente, a gente fez um com a governadora Raquel e Priscila dizendo que após o aumento de salário, Raquel e Priscila foram vistas jantando no coco bambu. Muita <laughs> gente acreditou nisso também, tá lá. Como mas, é o nome quando vocês chamam que é a brincadeira? É, é Babado dos Famosinhos. Babado dos é, Famosinhos. que tem a página Babado dos Famosos, que vou mostrando dia a dia, a gente. É babadinho do famosinho. É, é só só so... <laughs> Mas a gente faz, faz questão de colocar lá como fake news, tudo direitinho. E eu já começo a entrar nesse assunto. De fato, hoje, a, é, a fake news ela tá extrapolando do ponto, assim. Tu percebe no, no dia a dia, assim, na política, eu sei que é um cara que trabalha diretamente. Já há um tempo. Rapaz, né? extrapolou. Pustado. O que, é que aconteceu? Você tem uma mudança de formato de comunicação. Então, antigamente você tinha ah, veículos tradicionais, uma linha editorial. As pessoas, eh, as informações eram impressas em Sim, jornais é que passavam por um tipo de revisão. E você tem uma comunicação direta que cresceu muito. O que é isso? Todo mundo, eh, ou quase todo mundo, tem um celular, tem uma rede social, tem acesso à internet. E, e o próprio WhatsApp, tudo circula muito rápido. muito rápido. E você tem uma visão cada vez menos crítica das pessoas. assim As pessoas não param para pensar: Pô, será que isso é verdade mesmo? Será que isso não é uma brincadeira? Será que isso não é alguém que quer prejudicar o outro a fazendo? Imagem, então, as pessoas não têm muita visão crítica assim no volume de informação. Então, de fato, isso gera uma desinformação grande. É, eu lembro, ainda em 2018, eu era candidato a deputado federal. É, e aí, do nada começou a circular uma foto minha assim com, com grande frequência, dizendo que eu estava usando uma luva para apertar a mão das pessoas. Não sei se vocês lembram disso. E circulou bastante. E era uma pulseira, hoje eu uso uma pulseira amarela, dessa de uhum. enfim, Nossa Senhora da Conceição. Sim. E era uma pulseira branca. E ela estava folgada. Aí eles pegaram, parecia aquela liga de uma luva, e clarearam minha mão como se fosse uma Caralho, luva. E aí pensar... pegaram e mandaram um áudio assim, uma, pessoa, uma era uma mulher mandando um áudio, dizendo: Rapaz, eu vi ele aqui, ele botava a luva para apertar a mão das pessoas, depois tirava, é, fazia. E aí ele ficava sem querer pegar ninguém, só pegava com a luva. Era uma pessoa contando a história como se tivesse visto. Então você pega uma <laughs> imagem que não é verdadeira, Total. bota alguém para dar um depoimento e circula aquilo e todo mundo começou a, a espalhar aquela informação então assim é, a repercussão é grande e quando você vai mostrar que aquilo não ah, é, é verdade bota a foto original sem ser editada não chega em todo mundo não chega em todo mundo é, né então, e, e outra coisa assim e, e, esse problema da fake news é uma coisa que a gente está combatendo agora no mundo e a gente não sabe a solução né porque a gente está vivendo agora Exato. e as coisas parecem que Estão avançando a tecnologia. Tu, não sei se tu visse a nova, que foi a da inteligência artificial vi, do, do Papa, velho. Isso. Que a foto ficou perfeita. Chat Aí, e, véio, é GPT, né? Exatamente. Aí, assim, a gente pensando, assim, eu fiquei pensando em Casa na Alombra, onde é que a gente vai parar, assim, se, pô, se a gente viu essa foto, vai ter um momento que a gente vai ver fotos, a gente não vai saber o que é que é real, o que não é. A é, foto... é difícil, é difícil, assim, e é importante deixar, deixar nítido para as pessoas que, é, por exemplo, fake news. É uma coisa completamente diferente do... A, a, pega a foto aí pra dar uma olhada. Do ah. que era... Que dizia que era uma luva que eu tava usando. É, então, fake news é, é completamente diferente do... De liberdade de expressão. Ou é completamente diferente de uma sátira, de uma brincadeira. Sim, tipo, sim. o Instagram de vocês comunica muita coisa séria, mas faz muita brincadeira sim. também. Então, assim... É, é o espírito do negócio, é brincar, é tirar onda, é fazer aquela greia. Então... Isso é muito diferente de você ter uma máquina ali que pensa com uma imagem dessa. Pô, eu vou prejudicar ele mexendo numa foto, botando um áudio. Então, é isso que tem que ter cuidado. E o que eu defendo é o seguinte, a gente tem que ter cada vez mais uma formação crítica. As pessoas precisam aprender a criticar e entender. Pô, será Exato. que isso é verdade, não é? Vou ver se tem alguma fonte, vou ver de onde saiu isso. Então, pesquisar em alguma outra fonte. Ver, separar o que é brincadeira de, um, de uma mentira. Então, enfim, é por Hoje aí. Hoje em dia o assunto que se fala são, é regulamentação da internet, né? O que se falam pelo Brasil, mundo afora. Tu tem alguma opinião formada a respeito disso, velho? Veja, eu acredito que é importante criar mecanismos é, que ajude a ter um, um ambiente é, menos hostil. O que é que acontece? Se a gente não tiver cuidado, vira um território sem lei, sem regra, e, e onde você. Tem a ausência da lei, da regra, vira um ambiente de violência, de agressão. É, é difícil você ter um bom ambiente de convivência. É, e eu acredito que as plataformas precisam ter esse papel é, um pouco de modulador. E a gente precisa ter mais clareza também das legislações, no caso do, do Brasil. Nada disso pode parecer. Um, um fim da liberdade de expressão, um veto. É porque tem que ter um limite. Mas, mas né? é que você tem, tem um uma espécie de poder moderador ali, entendeu? É. Que você possa ter um selo de revisão se aquilo é autêntico ou não é. Se você pode ter uma classificação se aquilo faz parte de algum viés específico. Uhum. Você pode ter um, um alguém que possa checar aquilo uhum. se você tem alguma dúvida. É, então, tem mecanismos. No Congresso Nacional, você tem hoje. É, alguns projetos que estão tramitando lá. É. Alguns têm um viés interessante, outros eu acho que não são tão interessantes. Mas eu, eu acredito que a gente precisa, assim, deixar a emoção de lado, sentar na mesa e encontrar mecanismos que fortaleçam. E qual é a grande preocupação disso? Porque senão você vai ter um ambiente só de briga, de conflito. Isso é muito ruim. Até essa polarização, esse ódio, violência, tudo isso é muito ruim. E se, você, se a gente não tiver cuidado. A rede social vira um ambiente só de coisa ruim e não é para isso que ela existe, né? Tu acredita que essa polarização ela já está num momento de cair ou ela ainda está cada vez maior, assim? Tu acha que ela já está naquela transição? Porque... Eu, eu acredito que isso cansa, sabe? As pessoas cansam também de ficar num ambiente de eterna disputa, é, de eterna é. É, de eterno enfrentamento. E quando você pega normalmente em qualquer tema, as posições extremadas elas são minorias, mas elas são mais estridentes. É. O que é isso? É, a maioria das pessoas não, não concorda nem com uma ponta nem com a outra. É, mas essas pessoas elas falam menos, entendeu? Quem está no meio ali é, fala menos. Exatamente. E os extremos terminam sendo gritando mais, extremos, mais né? gritando mais. Isso é muito ruim. assim o que, é que eu, o que é que eu percebo que acontece muitas vezes com a política? A gente vê isso lá no parlamento, lá em Brasília, por exemplo. Às vezes vale o critério da altura do grito. Quem gritou mais, quem apareceu mais, quem greou mais. Foi mais votado. Uhum. E você tinha muita gente ali com capacidade de articulação, de debate, de construção, é, de formulação crítica. Que não é ouvido. É, né, que é... não é ouvido. Porque se você for falar de coisas, você pega o debate político, muita coisa séria não engaja. Então, se. Ah, vamos falar de educação. Então, a gente fala de expansão de vaga em creche, da base nacional comum curricular, é, de um eventual novo ensino médio ou não. E como é que a gente pode fazer um novo Fundeb, que é o maior mecanismo de financiamento da educação básica do Brasil, como é que a gente reformula o ensino técnico brasileiro para aumentar a sair de 8% para mais de 70%, como é na Áustria, de formação, concomitante com o ensino médio. Então, você tem uma agenda imensa para fazer, mas isso não dá voto. Uhum. O que dá voto é você falar: ah, é, eu sou a favor. De escola sem partido ou não, kit gay ou não, é, ideologia de gênero ou não. E quando, às vezes, essas coisas nem existem. Uhum. a educa... Você seja completamente contra ou completamente a favor de um tema polêmico, isso não muda a educação do nosso país. O uhum. que muda é você conseguir uhum. a boa formação de professor, conseguir o um ensino integral, conseguir um plano nacional é, de educação que, por sinal, está sendo descumprido em boa parte do Brasil. E é isso que é difícil, entendeu? Então, o, o voto, é, ele está muitas vezes separado da qualidade do trabalho. E aí, isso atrapalha. Agora, é interessante isso que tu falou, porque, por exemplo, tu falou que tem gente que vai se destacar lá, mais porque grita mais, porque traz assuntos polêmicos. E isso vai muito da comunicação, né? Por exemplo, mudando mais dentro do assunto. Na Recife Ordinário, por exemplo, a gente usa muito para falar de assuntos sérios, humor, o humor. Porque o humor, naturalmente, ele viraliza mais. Aí já puxando para esse assunto, pra gente tentar acelerar um, um pouco, a gente tem um tempo curto, o que é que tu achou da campanha de prevenção do, dos tubarões que a gente fez aqui na página? A gente fez a campanha do, baseada na música do Praia Limpa, só que era do, do Vamos Manter as Pernas Vivas. Vamos que era bem manter nossas nos perninhas. É. Veja, eu acho, eu acho que num, num tema importante como esse, é, todo tipo de ajuda é válida. Uhum. Então, assim, se vocês têm a pegada mais leve e, e dessa coisa da brincadeira... É válido que seja feito com isso, como, lógico, quem está ali à frente de uma decisão de prefeitura, de governo, tudo, precisa seguir todo o rito institucional, mas o importante é a conscientização. É, o que é que acontece nesse tema? A gente vê que grande parte dos ataques que acontecem, inclusive. Desde que eu assumi, não teve nenhum ataque de tubarão no Recife. Está né? foi... com t... contato WhatsApp dos bichinhos, <risos> <risos> Não teve nenhum. Foi mesmo, não teve <laughs> não. Exato, não teve, foi em e Olinda, mas eles têm uma similaridade de ocorrência. né? Então, o um horário do dia, uma condição de visibilidade da água, hum. um local onde, onde a pessoa entra no mar. É, você olha o último de Piedade, foi exatamente entre dois pontos de abrigamento de Arrecife. É, tava numa, a poucos metros tinha um ponto de arrecife, a, mas também. na frente também Acaba foi isso, um corredor, né? exatamente no, no meio dali que aconteceu. E o que a gente, primeiro, toda a solidariedade, as famílias, as pessoas que foram, sejam elas vitimadas ou atacadas ou ficaram ali feridas, é, e o segundo é que a gente tem um, um problema que não é simples, não é simples, ele, primeiro, é metropolitano, né? passa aí por várias cidades... É. A gente está hoje numa pegada muito forte de conscientização, então a gente incrementou uma equipe, inclusive com o próprio Praia Limpa, é, é, que é uma parceria nossa né, com a Rede Globo, e a gente conseguiu fazer um, um complemento para a equipe é, que estava fazendo as ações de limpeza também fazer ação de conscientização, é porque a gente, que, a gente que é aqui hum. do Recife sabe. É, que nas circunstâncias adequadas você não tem risco. Então, se a maré está baixa, se é num ponto abrigado de Arrecife, se é em determinado horário do dia, com a visibilidade boa da água. Então, dentro dessas circunstâncias, não tem risco de você tomar, tomar o banho e no ponto correto. Então, isso está sendo feito e, e, lógico, a gente também participando e incrementando as equipes que estão fazendo parte do, do CEMIT, né? que é um comitê de monitoramento estadual que pega várias cidades. E João, é uma coisa assim, como você falou, não teve um, a, um ataque em, em Recife durante o, o seu mandato, mas é uma parada que é que tem que ser tratada de forma metropolitana e que eu acho que precisa ter a conversa de todo, de todas as cidades, porque acaba que Acaba se prejudicando todo mundo, sabe? Eu, eu vi depois dessa, desses acontecimentos, três acontecimentos em 15 dias quase, muita gente de fora falando: eita, não, não vai pra praia, não, de Recife, não, no Recife não dá pra tomar banho. E a gente vê o nosso turismo talvez um pouco manchado com desinformações, às vezes. E aí, é, qual o qual trabalho poderia ser feito em conjunto tipo é claro além da, da, do Praia Leite, mas que pudesse fazer junto com o jaboatão com a, a gente é como eu disse assim é claramente um problema metropolitano uhum. Acho assim, primeiro a gente tem que partir desse diagnóstico então o comitê estadual ele reúne representantes das cidades né? o governo do estado lidera o comitê é, e cada cidade tem um representante as universidades participam então o federal o pr rural uhum. e, e em virtude desses ataques houve uma reunião para acelerar os trabalhos desse, desse comitê. Isso é um ponto. O que é que a gente está fazendo é, em relação a Recife? A gente teve toda uma interlocução com os barraqueiros quiosqueiros, com o trade hoteleiro, para poder apresentar esse trabalho formativo. E a gente tem internamente, dentro da Secretaria de Planejamento, é, um grupo responsável por trabalhar esse tema no âmbito do Recife. Então, ações de maior porte, mais estruturadas, enfim, de maior complexidade, que naturalmente estão sendo estudadas, é, discutidas e lideradas pela Secretaria de, de Planejamento do Recife, também são importantes. Então, ação metropolitana, as ações de conscientização que a gente está fazendo e esse trabalho mais estruturado, que ele casa não só com isso do tubarão, mas o que a gente está fazendo é, é uma rediscussão da nossa orla. Uhum. A gente fez agora a reforma de todos os quiosques da orla. A gente começa agora em abril, todos os banheiros serão recuperados. É, e a gente vai duplicar o número de banheiros. E a gente vai ainda no primeiro semestre começar a obra do novo calçadão. A gente vai interligar a Pina com o Brasília Temosa, né? Então o calçadão vai passar ali pela frente. Eita, ele massa. vai ser todo refeito. Dentro do projeto, a gente está vendo algum espaço, seja lá na avenida ou em alguma área próxima. Que a gente possa estudar a captação de um oceanário para a cidade Porra, que não tem. É um é, e a gente precisa, assim, de maneira muito franca, eu acho que é um tema que a gente precisa é, abordar, encontrar a melhor forma de abordar. Hoje a gente eu digo a gente assim, a cidade, Sim. o estado, enfim, a região metropolitana é, nem, nem resolve, nem aceita, nem afirma, nem comunica. Exato. Então há um certo desafio em torno disso. Por isso que a gente instituiu esses eixos internos e, junto com o nosso projeto de construção da nova orla, que vocês vão ver vai ficar muito, muito bonita, a gente também vai abordar esse tema da, da nossa biodiversidade marinha. Né? Eu sempre me perguntei: não, já não tá na hora da gente assumir esse papel do tubarão, não? Porque é algo inevitável. De 92 para cá, foram tantos incidentes que já aconteceram que é algo que a gente percebe que isso vai acontecer ao longo. O, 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 já vieram biólogos aqui falaram que é algo que a gente vai ter que aprender a conviver isso. tu não acha que está na hora da gente assumir o, a bandeira é, é, é tubarão, a capital do tubarão e usar isso de uma e, forma promocional. isso como isso, é uma, isso é uma discussão o que é que eu o que é que eu estou fazendo aqui eu queria anunciar em primeira mão aqui no, com vocês Massa. a gente lançou um, um desafio de inovação aberta ano passado esse ano lançamos outro e eu vou acrescentar no nosso desafio de inovação aberta um eixo sobre é, tubarão Pô. O que é isso? O desafio de inovação aberta. A gente lança o problema, bota na prateleira e chama quem quiser para discutir sobre ele. Uhum. Quem quiser para discutir sobre ele. A gente fez isso sobre limpeza, problema de fila de exame de consulta de cirurgia de saúde. Fizemos isso sobre qualidade de pavimento. Fizemos em diversas áreas. É, o marco legal das startups. Eu fui um dos autores lá na Câmara e hoje a gente está fazendo isso pelo esse marco legal dá possibilidade de você lançar um desafio de inovação. Bota o problema na prateleira e as pessoas inscrevem as soluções. Massa. São muitas startups que participam e as soluções aparecem. Então, eu vou, a nossa equipe vai, vai estar tá lançando esse novo desafio. E por que eu digo isso? É, quando a gente vai estudar. Eu não sou um especialista da área, né? Eu até disse no, no Recife todo mundo é especialista de tudo. É. Eu não sou um especialista na área de biologia marinha, muito menos de tubarão, mas como curioso que o Respense é curioso também. Eu fui estudar, enfim, pesquisar aí o que é que acontece mundo afora. E, e você vê que não há um ponto consensuado. Não tem uma solução única para aquilo. Uhum. Tipo assim, ah você tem um problema de apendicite. Qual é a solução? Você opera, tira o apêndice, está uhum. resolvido. Ponto. Não existe isso. Você tem a Austrália que usa um tipo de tecnologia é, de, de rede, na África do Sul é diferente, na Flórida, mais da metade dos ataques de tubarão no mundo, no mundo, acontecem na Flórida. E você, Flórida é um super paraíso de, de turismo, você uhum. não vê as pessoas deixando de ir para lá, uhum. ou deixando de entrar no mar lá. Então você tem um volume muito grande. O que é que eles fazem? Já é uma estratégia diferente da Austrália. E por aí vai. E aqui mesmo, no ambiente de Pernambuco, você tem várias teses diferentes de especialistas. Então, lançar um desafio como esse é importante para que cada um possa dar a sua contribuição e a gente, enquanto cidade, no final é, poder bater na mesa e ver qual é o melhor caminho a ser seguido. Eu vou deixar umas ideias um assim que a gente já debateu, que é interessante, por exemplo, você falou da, da Orla. É, imagina ali, se a gente assumisse a bandeira do, da questão do tubarão mesmo, né? não sabe que não é de uma hora para outra, né? nem do dia para o outro. Mas imagina cada quiosque daquele, um tipo de tubarão que tem aqui em Recife, que você pode colocar um QR Code com uma foto, informação. Não sei como incentivar o do turismo local a poder vender. Almofadinha, coisinha de tubarão. Quando você vê, vem aeroporto. Você é, vê mais assim, mas você isso, não vê o turismo local. Isso, pra você ver assim, com mais soluções. E eu concordo com você. Quando você tem uma clareza de posicionamento, você constrói ali. É, vamos afirmar em torno disso. Vamos. Aqui é o lugar seguro, aqui não é seguro. Exato. Não vá pro inseguro que tem tubarão. E a uhum. gente comunica sobre tubarão. Isso é uma alternativa. Isso é uma capital é, do tubarão. Que, que você, pode, você pode se afirmar naquilo e dizer: ó. Dá, tem banho de mar seguro no Recife e tem local que tem uhum, risco exatamente. venha para cá que você pode saber onde é que tem risco e tomar um banho de mar seguro então é possível e você vê como, como as coisas são diferentes uma das estratégias nos Estados Unidos eles criam é, corais artificiais uhum. que eles colocam é, mais, adentro, mais adentro assim alto mar não é muito longe mas é longe da costa porque aí você super ali de, de peixe e o tubarão vai ter uma alimentação perto da, da praia, entendeu? Uhum. Então ele tem onde, onde comer fácil ali perto. Aqui a gente e... tem aquele canal profundo que passa justamente nessa parte de Boa Viagem, Candeias, Piedade. É um canal que ele tem. Ele fica a 40 metros da, da praia e ele é muito profundo. Aí acaba trazendo ainda mais então, possibilidades de animais e, grandes. Exato, mas assim o que eu quero dizer é, são vários tem vários meios. Então você tem uhum. de criar é, coral artificial, uhum. você tem a, a tela como é utilizado principalmente na Austrália, é, você tem sistemas de monitoramento como tem nos Estados Unidos. Uhum. Então você tem um monitoramento permanente quando você enxerga algum tubarão de cima, é, tem uma sirene que toca, as pessoas têm que sair, uhum. tem um horário permitido. É. Então você pega tem na África do Sul e da Austrália. É, a partir de determinado horário, todo mundo tem que sair da praia. Uhum. Então, por que faz isso? Porque estatisticamente aquele horário é de uhum. muito mais risco do que outro. Então tem várias coisas. E esse desafio eu acho que é a melhor forma. A gente bota na prateleira, as pessoas, enfim, se cadastram, opinam, constroem. E eu tenho certeza que, pegando essa criatividade e resistência, sai uma boa solução. Com certeza. Eu... Leva isso pro coração, leva isso pro coração. O Museu, Museu é do Tubarão, aqui, né? né? É, um, é, um, é um museu do tubarão. E, e, e no projeto da Orla vai ter isso. A gente vai ter é, vários espaços que serão criados, com novas atividades comerciais, inclusive. É, vai ter muito mais atividade esportiva. Tudo vai ser refeito, então, do calçadão, da ciclofaixa. E a gente vai ter uma, um novo projeto de iluminação. Então, hoje a gente tem uma Orla que a, a iluminação na via ela é adequada, é dentro de norma. Mas como tem árvore coqueiro e o posto é muito alto, você tem várias áreas de sombreamento. Então uhum. a aula fica escura em determinados pontos. Então tudo isso vai ser revisto e dentro desse projeto a gente vai ter um espaço específico para abordar esse tema que a gente está trazendo aqui. Ô, João, inclusive é uma, é uma chateação minha. Eu. É... Vendo assim e, e passam por outras cidades do Nordeste, por outras aulas, e eu acho a, a, a Orla de Recife a aula mais, mor, mais morgada do Nordeste. Eu costumo dizer que eu acho a, a Orla mais morgada. Principalmente à noite, né? Por conta. É, eu tô falando exatamente disso à noite, porque você vai pra Fortaleza, você vai pra Maceió. Uma pessoa agora tava é, muito massa. Também. E você vê a noite assim, pô, tem restaurante, tem gente andando, tem feirinha em Fortaleza, e aqui você vê justamente. Tá, pode estar tá iluminado o que for, mas não tem gente e, tem e né? você tá lá, você passa 10 minutos lá, é mais fácil é, você perder o celular, tá, tá ligado? O que é que acontece, assim, é, cada orla tem uma vocação própria. É, a nossa orla tem uma coisa que é fato, assim, eu não estou dizendo se isso é bom ou se é ruim. Uhum. Ela tem, é, ela é com quase que 100% de moradia. Uhum. Você vai em outras operações dessa, Rio de Janeiro, Fortaleza, Maceió, você tem vários estabelecimentos comerciais na orla. Aqui, prédio de moradia isso é há 50 anos assim o que é que a gente está fazendo a gente vai é, reocupar o modelo da nossa aula ela vai ser os quiosques todos refeitos o banheiro refeito a gente vai refazer o calçadão e a gente vai colocar sete módulos que a gente está chamando é, que são, vão ser uns, umas espécies de esplanadas são sete áreas onde a gente vai ter atividades diferentes então vai ter uma específica para atividade esportiva vai ter uma para é, atividade culinária com restaurante, vai ter uma para atividade mais noturna, vai ter uma para o praia sem barreiras de acessibilidade. Então a gente vai conseguir ter ativação, que é um pouco o que acontece. Um turista chega em outro canto, ele tem ali, ele pode comer um peixe frito em algum canto da orla, tem um restaurante, pode tomar uma caipirinha, tomar uma cerveja. Hoje, nossas operações de quiosques, você não pode vender comida. Então não tem esse espaço hoje. Mas nesse projeto cedo, né? Também. Que, exato, porque não são restaurantes nem lanchonetes, são, pela lei do Recife, são quiosques de coco. Hum. É, e, e são 60 quiosques com a mesma operação. O, no nosso plano, que a gente, enfim, tá... A obra vai começar agora em maio. Em maio não, no, no final do primeiro semestre, em maio começa a dos banheiros. É, a gente vai ter esses espaços, que são as centralidades, onde essas operações serão criadas. E a gente vai ter atividade comercial. Então, não tenho nenhuma dúvida que a nossa aula vai dar um grande salto um grande salto de qualidade e de competitividade. Tá nossa. na hora, tá na hora. Olha, a gente sabe que é, Pernambuco, Recife, toda a região metropolitana também passou por fortes chuvas é, ano passado. Foi uma parada muito marcante. E já com esse iníciozinho, com essa chuva que já está rolando, a gente já se preocupa com isso hoje e fica com medo de acontecer coisa parecida com o que foi ano passado. O que, é que a prefeitura está fazendo com relação a, a esse problema, principalmente com a questão das barreiras, que são as pessoas ainda mais afetadas, né? não só pela, pelas enchentes, mas pelas quedas de barreiras? A gente, esse ano, está com a maior ação inverno da história do Recife, são 291 milhões que serão investidos em diversas áreas proteção de encosta, obras de redução de alagamento. É, obras de drenagem, obras do programa Parceria, que é um programa que eu vou explicar aqui sobre ele. Então, assim, a gente tem um volume imenso de obras, que é o maior da nossa história, o maior, longe do segundo ano. A gente tem também um fortalecimento de ações educativas e preparatórias para o inverno. São mais de 57 mil visitas que a Defesa Civil faz, orientando, é, informando as pessoas. A gente tem mais de duas mil ações nas escolas, e isso eu bato muito na tecla, eu até postei recentemente. É, fui fazer uma entrega de uma obra é, aqui na Zona Norte do Recife, lá no Córgo da Josélia. E quando eu cheguei lá, a obra inaugurada, do lado, uma obra que ainda. uma barreira que ainda não tinha obra feita, e quando eu vi lixo, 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 muito lixo em cima da encosta. E aí eu até gravei assim mostrei: pô, aqui tem uma cortina, tem um balde, tem plástico, tem resto de metralha. É, tem meio mundo de vidro meio mundo de lixo e vocês não têm ideia do risco que é uma, uma encosta que ela tem lixo em cima dela a instabilidade do lixo é muito maior do que a do solo muito maior eu digo isso do que o solo recifense então é muito mais perigoso você ter uma encosta é, que ela não tem obra de proteção mas que ela tem lixo do que uma que ela está limpa ali sem lixo e tem algum tipo de vegetação para impermeabilizar então, a gente está batendo um recorde. E aqui, o que eu quero dizer? Programa parceria. O Recife fazia 150 obras por ano do programa. Certo. Quando eu entrei, a gente deu a ordem e aumentou para mil obras. Mil obras de encosta que foram feitas no ano passado no programa parceria. A gente certo. fez, somando o primeiro dia de governo até hoje, a gente já entregou, em média, duas obras por dia de encosta. Eu até estava vindo aqui no caminho hum. e eu peguei... Vou ver se eu consigo mostrar aqui para vocês. O programa Parceria é o seguinte: a gente faz o projeto, pega um ponto de risco. Certo. A prefeitura vai lá e faz o projeto de, de engenharia. Faz uma avaliação social com a família. Se a família tiver condições de fazer a obra, a prefeitura dá o projeto, é, dá o material e a família, com a mão de obra, faz aquela contenção. E aquela contenção, em média, ela protege até três famílias. A gente tinha 150 obras dessa por ano, foi para mil obras dessa por ano. Esse ano, 58 mil pessoas estarão protegidas pelas obras da prefeitura. Isso é um volume muito grande. Agora, lógico, muitas vezes você não é lembrado pelas 58 mil protegidas. E nunca, nenhuma obra que a prefeitura fez ou que o programa parceria fez, nunca teve uma vítima em virtude de chuva. Então, depois de feito, está protegido. Eu vou mostrar aqui para hum. é, vocês, deixa eu botar aqui que o pessoal dá para ver ali da, da internet. Aqui a gente tem o sistema da defesa civil. Cada capacetezinho desse é um ponto de risco é, Fica tá... melhor você mostrar assim do seu lado, do, do seu rosto também é para assim. câmera. É, é. Pra, é, ca exatamente. Ca isso. Cada ponto de risco desse é, é um ponto da cidade. E quando, quando a gente olha, deixa eu pegar aqui num, numa área de, de morro. O que está é... verde é, é o quê? O que tá verde é. É o que está em execução. Uhum. Deixa eu pegar aqui um ponto. Que a internet aqui dentro do estudo não está muito boa. Então, ca cada ponto desse aqui, ó, por exemplo, eu cl cliquei nesse daqui. Então você vê um. Tá, aqui, internet. Vixe. Pode botar o Wi-Fi. Aqui pronto. Tem um ponto de risco aqui. Aí você vê que tem um bocado de raiz. Uhum. É, e aí tem um cadastro e esse ponto é catalogado. Então para cada, cada ponto desse que a gente tem, que a gente tem catalogado, a gente faz o projeto de, de engenharia e a gente consegue fazer é, a solução definitiva da obra desse ponto daqui. Então tudo é georreferenciado, tudo fica aqui no, no nosso sistema e, e a Defesa Civil acompanha obra a obra dessa. Então a gente chegou, Nesse ano saiu das 150 para as mil, mil obras. Aí, como é que é isso? A gente tinha três caminhões que fazia esse tipo de entrega. A gente foi para mais de 10 caminhões. A gente tinha aproximadamente 35 pessoas que trabalhavam no programa. Passou de 70. A gente aumentou em 20 milhões o orçamento. E é uma coisa assim que faz gosto de ver, porque quando, quando a gente vê é, a família beneficiada. E, e a intervenção, a qualidade da intervenção que é feita é um negócio assim formidável. E, e obras coletivas. Quando a gente vê as grandes obras de. Olha essa daqui que abriu. Aqui tá, tá ao vivo, demora a carregar. Essa obra está sendo feita uhum. aqui, ó, a equipe da Defesa Civil Vistoriano. Aqui era antes e a, e a obra em execução aqui. Ó. Entendi. Deixa eu Entendi. abrir aqui para mostrar. Ó. Pronto. Aqui, essa daqui é hip-hop, aqui é um saco. Que você enche com solo cimento, então é areia misturada com cimento. Quando bate a umidade, ele fica rígido, feito uma pedra. Então aqui tem uma encosta, ele vai preenchendo, e é um, tem um projeto de engenharia para isso, vai para quando vê, está resolvido. Esse programa ele foi premiado pela, pela ONU é, no ano passado como o programa é, de, de maior resiliência ambiental e habitacional. Qual é o forte disso? Uma obra dessa custa 18, 17, 15, 16 mil reais. Você protege pelo menos duas famílias, a de baixo e a de cima. Uhum. Se a gente não fizer uma obra dessa, a família tem que ser reassentada. Ela tem que sair dali para ir para um habitacional. O habitacional certamente vai ser longe de onde ela mora. E aí o que é que acontece? É, a gente gasta pelo menos 150 mil por unidade de habitacional que é construída. E numa obra como essa. A família fica onde nasceu e se criou, fica é. no mesmo lugar é, que está é, constituída, e a gente gasta muito menos. Então, por isso que a gente ganhou, o prêmio foi entregue lá na Turquia, a nossa equipe foi receber, e, e é uma ação que vale muito, assim, vale muito conhecer, além das grandes obras. Tem um, um ponto que é importante. É, eu contratei, depois das chuvas do, do, do ano passado, 40 milhões de reais em projeto de engenharia. É, para proteção de encosta. Isso gera um estoque, os 40 milhões em projeto, gera um estoque de 800 milhões em obra. Uhum. Então, se eu pegar cada projeto desse e for fazer uma obra, dá aproximadamente 800 milhões em obra. Sim. Eu tive lá no Ministério das Cidades, o ministro Jader Filho nos atendeu e disse que tem aproximadamente 200 milhões para fazer de obra de encosta no Brasil inteiro com recurso do governo federal. E aí eu disse, ministro, é, eu quero o máximo possível para Recife. Ele disse, não, mas a gente vai distribuir tudo. Eu disse, vamos fazer o seguinte, é, procure ver quem tem projeto pronto para fazer. Já tem o projeto para começar a obra. Porque se o senhor botar 100% desse recurso em Recife, eu lhe garanto que eu começo a obra de forma imediata de 200 milhões de reais em todos esses pontos. Porque a gente tem projeto, não adianta só você. É, ah, eu quero ajuda, eu quero isso. Você tem que fazer o dever de casa. Então tem que ter o projeto feito e bem feito para poder executar a obra. E isso a gente fez. É, só para terminar nesse ambiente da chuva. Quando veio a chuva do ano passado, queria contar uma história aqui que, que é importante. É, a chuva foi num, numa sexta para o sábado. No domingo, eu estava à noite na prefeitura, a gente montou um gabinete de crise, enfim, toda a equipe lá ficava 20 horas por dia na prefeitura, é, praticamente sem dormir. E, e eu disse: Meu Deus, uma chuva dessa é, não vai vir na nossa cidade causar o estrago que causou e a gente tem que sair mais forte disso a gente tem que tem que ter algo que venha de positivo para a cidade é, em virtude de uma tragédia desse tamanho e a gente estava fazendo um dever de casa de, de captação de recurso internacional tinha melhorado a nota de crédito do município com a nota de crédito mais alta eu conseguia fazer empréstimo internacional porque o empréstimo internacional ele só sai é, se você tiver o aval do governo federal e para ter o aval, você tem que ter uma nota de crédito no mínimo B, senão não tem. O município tinha C, eu consegui botar em B. E aí eu liguei na época para a secretária executiva do Tesouro Nacional, conversei com ela longamente, liguei para o presidente do BID, do Banco Interamericano de Desenvolvimento, e mostrei que o Recife tinha feito o dever de casa inteiro, tinha feito tudo o que, que precisava, e a gente já tinha naquele momento uma carta de 500 milhões de reais para. Pegar de financiamento com o Banco Interamericano. Eu fiz um apelo aos dois e, com sete dias, sete dias dessa chuva, eu tinha sete consultores internacionais do Banco Interamericano no Recife, cinco consultores do Ministério da Economia aqui no Recife. Eu não podia divulgar aquilo, porque era um processo interno, não podia ter divulgação, até para não ter retaliação política e impedirem que esse, que esse financiamento saísse. Mas a gente fez o dever de casa. E a gente está aí na fase final, nos próximos 60 dias no máximo. A gente vai assinar um contrato de 1,5 bilhão de reais com o Banco Interamericano. E 100% desses recursos vão ser destinados às áreas mais vulneráveis do Recife. Pelo menos 500 milhões em costa. A gente vai ter 300 milhões para drenagem para a bacia do rio Tejipió, que é o pior ponto de drenagem da cidade, aí pega Ipicepe, Areias, Caçotes, Sancho, uhum. Coqueiral, uhum. é, pega, por exemplo, Avenida Recife, Mascarenhas de Moraes, nada no, no rio uhum. Tejipió. Então, essa operação que a gente estruturou, que é uma coisa enorme, Recife nunca viu algo desse tamanho, vai sair agora e as obras vão ser para urbanização de área mais degradada, proteção de encosta e obras de drenagem. Então, são coisas muito grandes que vocês vão ver e vai estar tá rodando a partir agora do final desse primeiro semestre. Isso é importante. A gente espera, espera mesmo que, que dê certo e, e faça valer, assim, funcionar para a população, porque de fato foi uma, ah, tá. uma tragédia muito pesada. E... O peruano está ali, eu já sei o que, é que ele vai falar, porque ele puxou no, aluno, no assunto da Holanda. Manda a tua pergunta aí. É uma curiosidade, porque é a quando teve os podcasts com os candidatos a governo, a gente tocou um pouco nesse assunto da, da Holanda, porque foi um exemplo lá que é um lugar que tinha muita inundação, Rotterdam. E a gente, por conta própria aqui, fez uma pesquisa e colocou até umas fotos assim, de. mostrando como era antes e como ficou. Eu queria saber se. É, tu assistiu algum desses podcasts assim partiu de, de repente dessa conversa assim, essa iniciativa de ir lá para a Holanda e buscar o que é que te fez ir lá para a essa... Holanda foi os coffee shop essas não, né? informações shop, não. <laughs> visitou o um coffee shop lá Não, eu não fui para a Holanda eu mandei uma carta <laughs> é, deixa eu dizer como é que surgiu eu, eu parabenizo aí a ação mas essa de fato não foi do podcast não Diga é, aí, manda bala. eu depois que aconteceu né a chuva a gente com a equipe reunida, a gente abriu diversas frentes. E eu sempre dizia à minha equipe, ó, a gente é um avião agora voando. A gente tem que ter duas turbinas ligadas. Uma turbina é a turbina da emergência. A gente tem que cuidar. Agora de manhã para a noite, a gente tem ter as mais de 6 mil refeições em abrigos e todo mundo abrigado e uma equipe médica em cada abrigo visitando as pessoas que estão abrigadas. E ao mesmo tempo tem que ter uma outra turbina do que é estruturante. A gente tem que ver o que é que a gente vai fazer para mudar isso no Recife. Não dá para a gente conviver com isso ano a ano e não fazer algo que ninguém nunca fez na história. A gente tem que fazer. E aí eu listei todas as instituições internacionais especialistas. Preparei carta. Então eu preparei uma carta é, para o governo holandês. Depois eu até posso mandar para vocês. Hum. É, isso é um documento que pode ser público. Man preparei uma carta para o governo holandês explicando o que é que aconteceu na nossa cidade. Dizendo da relação que a gente tem, né? O Recife já teve uma dominação holandesa e boa parte do nosso centro, enfim, tem uma construção e uma concepção holandesa. E, e eu pedi ajuda naquele momento. E aí a gente recebeu, é, depois de uns seis meses, esse retorno positivo. E o governo holandês colocou o DRR Team, que é um departamento para redução de risco a desastre, é, com cinco ou seis especialistas que vieram para cá então nos ajudando a estruturar. É, esses projetos são projetos muito caros, muito grandes, uhum. mas que tem que ser feitos. Obras então, grandiosas, exatamente. É aquele tipo de negócio assim que você diz: ah, não, isso daí é coisa do futuro, é, isso só vai acontecer daqui a não sei quanto tempo. Só que ninguém fala, mas é, chegou, é. entendeu? Há 30 anos isso ia acontecer só no futuro. Esses 30 anos chegaram, então hoje é, não tem como você jogar para depois, tem que estar tá pronto para fazer isso agora. Por isso que a gente, além dessas intervenções, por uhum. exemplo. A gente tem 25 milhões que estão sendo executados hoje de obras de drenagem na cidade. Avenida Imperial, a, a Rua Imperial, Avenida Sul, Rua da Concórdia, é, eu até disse, a, a, a Rua Imperial, muita gente passa por lá, deve dizer, ah, prefeito, tá uma desgraça, não sei o quê. A Rua Imperial, ela foi projetada para ser uma piscina e não uma rua. Ela não tem drenagem na rua inteira. Uhum. Então, ela não, não. Como é que uma rua é daquele porte. Não tem um elemento de drenagem nela completa. Então uhum. a gente está tendo que fazer toda a drenagem da rua para depois trocar o pavimento. Então e ela dá para resolver com a drenagem assim. Mas as comunidades do TGPO não dá uhum. para resolver assim. Então desse jeito vai caminhar. E João, é... eu concordo com isso que tu falou da... de ter a emergência e a estrutura. E a estrutura. Volta um pouco naquilo que tu falou de que às vezes não dá volta, a galera quer o mais fácil e projetos de longo prazo às vezes são feitos de 8, 10, 12 anos e a, aí não dá para você botar no currículo lá, assim, de quatro anos, de um, um trabalho que é feito de 12, 10, alguma coisa estrutural e a gente sabe que Recife precisa passar por, esse, por isso. Mas uma coisa que me chamou a atenção é, ano passado foi justamente, eu acho, falando um pouco dessa parte que é da emergencial. Que é o seguinte: é, a gente sabe que tem um problema que não vai ser resolvido em um ano, dois, mas a gente consegue fazer a famosa redução de danos. Você falou em abrigos aí. Queria saber se já tinha algum planejamento para o ano que vem, porque o que eu senti falta para esse ano, que... ano. Pra esse ano né? Porque o que eu senti falta no ano passado foi que, é, que a APAC, né, que, é, que é um órgão do governo. Há um, passou há mais de semanas, né? Uma semana antes da tragédia, tava anunciando, velho, essa semana de fortes chuvas e que amanhã vai ser pior, e que amanhã vai ser pior. Um dia antes colocaram vai ser uma chuva grave. E parecia que não tinha essa comunicação das outras autoridades, porque, pô, velho, se a gente já sabe que há uma semana que vai ter uma chuva muito forte, a gente vai conseguir colocar uns abrigos antes, já avisar a população para para reduzir os danos, sabe? Essa questão emergencial aí, o que é que a gente pode esperar? Para um ano. momento mais. É, aconteceu. Oh, vamos lá. Aconteceu. É... O que, é que a gente faz agora, nesse momento? Perfeito. Sim. Vou falar aqui alguns pontos. Primeiro deles, a gente está estruturando no Recife um centro de operações da cidade. Eu vou estar tá lançando a licitação é um prédio super moderno, com todos os sistemas de tecnologia embarcados, protocolos de treinamento, a equipe à disposição. Tudo isso vai funcionar. Como o maior centro do norte e nordeste de operações para uma cidade, vai ser aqui no Recife. O que é que eu fiz? Eu antecipei, eu estou antecipando o funcionamento dele com a preparação para chuvas. Então, são mais de 16 protocolos em caso de chuva, todos eles estão montados é, e já está em funcionamento provisoriamente dentro do prédio da prefeitura. A gente criou um departamento de meteorologia e de, de geotécnica. E cada tipo de alerta a gente agora tem um plano que é acionado do município com as equipes. Chegam a mais de 3.500 profissionais, então, de guarda, é, defesa civil, de limpeza, para poder fazer essa atuação. Então, abrigos já foram cadastrados, é, pontos de críticos de risco também simulados, inclusive essa semana a gente fez ontem, um, ontem ontem, simulados em áreas de risco com a defesa civil. É, todo esse protocolo. Está sendo feito. Isso é uma preparação para um momento de crise. Você tem que treinar, não adianta você uhum. chegar na hora porque só boa vontade não resolve. Você tem que ter técnica, tem que ter método. É, agora, o que é que eu quero destacar aqui? Em relação a o que acontece com alerta meteorológico, o Brasil está completamente defasado para o que acontece no mundo em relação a alerta meteorológico. É, eu vi que vocês dois têm iPhone, se vocês puderem clicar aí no, no ícone do tempo. Hum. É, no aplicativo do tempo eu vou usar um exemplo aqui para vocês é, se você puder botar a cidade aí do Rio de Janeiro ver se aparece do Rio de Janeiro hum. é, pronto tem um alerta aí tá vendo Tempestade, pronto mesmo. clica nesse alerta daí esse é o do Imet tá é o que a turma diz ah tem um alerta do Imet e ninguém fez nada alerta de tempo severo aí vai olhando lá atrás olhem área afetada eu vou ler para vocês aqui Presidente Prudente São José do Rio Preto Metropolitana de Curitiba, leste do Mato Grosso do Sul, Triângulo Mineiro, é, oeste de Minas, pra Brasil todinho. É, norte e central paranaense, sudoeste de Mato Grosso, é, litoral paulista. É o Brasil todinho. Uhum. E que pode acontecer de chuva moderada a forte. Como disse um prefeito é, conhecido meu, se não nevar, esse cara acertou, porque ele disse o Brasil inteiro pode chover. Uhum. Então, com informação dessa, você quer que o Brasil inteiro pare? É completamente impreciso. Então não dá para o Brasil, que está sujeito a fenômenos climáticos como está, e o próprio estado de Pernambuco também, que também está, ter sistemas de alerta que não tem precisão, porque aí perde credibilidade, entendeu? Você pega uma, O que o prefeito recebe é um alerta desse. Metade do Brasil está com um alerta de chuva. Ah, então eu vou parar a cidade, mandar as escolas fecharem, botar todo mundo em abrigo. Não é assim. Por isso que a gente está criando uma central própria, vai ter os equipamentos de ponta. Equipe treinada de ponta também, para a gente poder aperfeiçoar esses sistemas de alerta. Uhum. Então, isso de fato vai ser um incremento que a, Rec... que a cidade do Recife não tem é, e que vai passar a ter já a partir desse inverno, de forma provisória. Mas a obra do prédio já começa em 60 dias e a gente vai ter essa grande estrutura funcionando. Depois a gente manda para vocês também a foto de como vai ficar, porque vale a pena divulgar. Eu concordo, concordo com esse aprimoramento. Eu só acho assim, voltando em relação ao ponto da PAC. É, pelo menos durante aquela semana eles tinham intensificado bem grande, né? Porque tem assim: tem moderado, é, leve, grave, gravíssima. E pelo menos nos últimos três dias eles estavam colocando avisos que até me chamaram a atenção. Porque, quando, como tu disse, né? Rapaz, que a gente até fazia é, piada a gente na faz página. Brinca, brincadeira que ela não acertava. Mas ali naquele momento a gente fez: é, a gente disparou mais de 120 mil mensagens. A gente fez as visitas é, da Defesa Civil. A gente tem, por exemplo, um abrigo, o abrigo da Travessa do Gujumão. Hoje tem 100 vagas abertas de forma permanente. É o maior abrigo emergencial do Norte e Nordeste. Tem 100 vagas na Travessa do Gujumão abertas à disposição de qualquer família recifense que está numa situação de risco, pode chegar lá que vai ser abrigada. Sabe quantas pessoas chegaram no abrigo naquela noite? Nenhuma. A gente disparou mais de 120 mil mensagens, fizemos as visitas, a é, Defesa Civil por ano... Ela passa em 57 mil é, ela faz 57 mil visitas na cidade. São 14 mil pontos de risco, 14 mil pontos de risco na cidade. É, você naquele, naquele momento 14 mil pontos de risco a gente teve é, acidente fatal em nove pontos então de 14 mil pontos, nove pontos com acidente fatal. É, a defesa civil passou em todos eles, todos eles mas de fato, um fenômeno só para é, fechar esse capítulo, a gente naquela semana, em, em pouco menos de sete dias, em torno de cinco dias, choveu 450 milímetros. 450 milímetros. Sabe quantos milímetros chove por ano em Paris? Em ah. torno de 600. Caramba. Londres, 700. No ano, no ano, em cinco dias choveu é, o que chove no ano numa cidade como essa. E o grande problema ali é, foram 200 milímetros da quarta para a quinta. E aproximadamente 200 milímetros da sexta para o sábado. São fenômenos muito grandes que historicamente não aconteciam tão perto um do outro. Uhum. então E naquele meio de campo continuou chovendo. Então, o solo encharcado saturou. Mas é isso, a gente está com um volume de investimento altíssimo, botando muita tecnologia, botando comunicação. E assim, o que me dá uma tranquilidade é saber... Que esse ano a gente está botando, eu vou repetir, 291 milhões de reais. São 225, mais ou menos, da Prefeitura e 65 a 66 do governo federal. E a gente, com esse, com esse conjunto de obras, a gente vai estar tá protegendo de forma direta 58 mil pessoas. Agora, uma cidade feito Recife, que vai fazer 500 anos. É, vocês sabem, e nem eu vou dizer aqui, não tem como resolver em quatro anos todos os problemas da cidade. Não tem. O que a gente tem que fazer é aumentar a velocidade, aumentar a intensidade e botar o dinheiro no lugar certo, que é o que a gente está fazendo, é botando muito, muito recurso em área de risco da cidade. A gente espera que, de fato, isso seja uma. a gente consiga mudar isso aí, porque é algo que, como a gente já falou aqui antes. Vai passando de prefeitura em prefeitura, de governo em governo, e não não se tem um pontapé inicial, né? Então a gente, de fato, a gente torce para que para que esse pontapé seja agora e que tenha alguma mudança concreta é, num futuro próximo. Mas puxando esse assunto para a gente dar uma acelerada, mas ainda dentro do assunto, a gente percebe que Recife, só com as pesquisas, as matérias de jornais que a gente vê, a gente percebe que Recife vai ser uma das cidades mais afetadas pelo aquecimento global. Essa questão das chuvas e vários outros pontos. É, e a gente tem prédios enormes, calor danado. A gente não tem. Não só na prefeitura do Recife, mas eu acho que no Brasil inteiro, a gente não é tão voltado para o meio ambiente. Eu não vou especificar sobre o meio ambiente, mas é uma questão básica. Por exemplo, a prefeitura tem alguma política de arborização da cidade? Como a gente pode melhorar isso? Porque a gente sente. Que quando você vem para os bairros mais nobres, a gente tem mais árvores e é um ambiente mais agradável para se andar. tal. Mas quando você chega ali num, na Caxangá, no Cordeiro, acaba para andar num sol quente daquele. Já, na, já tem a questão da insegurança. A, a, o asfalto não é tão legal. Parece que é uma cidade que não é, não é feita para você andar na rua. E isso acaba tirando. Eu percebi isso quando eu viajei, comecei a viajar para outros países. E aí eu andava, pô, que legal, passar o dia todinho na rua andando. Quando eu voltar para Recife. Que eu dava uma andadinha assim, eu, porra, velho. Posso... É massa isso aqui, eu podia andar mais. Mas puxando para esse assunto, aí tu perfeito tu fala, tu, é, como é que vou... a gente consegue trazer essa melhoria nessa questão eu... da arborização? Perfeito. Da cidade? Eu vou te falar um negócio aqui. Depois eu queria muito que vocês pudessem conhecer, inclusive, eu queria convidar vocês para conhecer. É... Eu sou um cara muito curioso, assim, sou relativamente inconformado. Não me conformo com as coisas. Eu acho que se tá errado, tem que mudar, tem que ir pra cima, tem que melhorar. E eu ficava assim, pô, como é que a gente planta a árvore? E eu ficava reparando, né? A gente plantava uma árvore pequenininha. Uhum. Aí quando eu passava ali numa semana, ela tava Na segunda semana, a árvore tava caída ou morta, ou alguém Exato. tinha mexido. E eu disse, pô, esse negócio não dá para fazer assim, não dá. Aí eu fui pesquisar e chamei a turma lá e disse, ó, oh, como é isso? Bora. Eu fui ver o índice de perda. A gente passava, é, era em torno de 80%, 85% da árvore que plantava não vingava se ela fosse é. muito pequena. Ela disse, pô, não é possível que o mundo todo faz isso. Vamos atrás de fazer como é, uma grande potência faz. E aí, a gente descobriu, e a gente hoje está fazendo assim no Recife: a gente está plantando árvores adultas no Recife. A árvore ela é comprada adulta, ela é transportada, ela é plantada, e, e tem uma empresa que acompanha ela por pelo menos dois anos, até ela estar tá efetivamente é, firme ali e sustentada, para a partir daí ela. É, não precisar desse contato permanente. Sabe onde é que você vê isso? Avenida Agamemnon Magalhães. Plantei 250 árvores desse tipo. Avenida Norte. Então, você que está nos ouvindo, preste atenção. Quando você passa na rua, você vai começar a ver uma árvore plantada. Tem dois, é, é, dois mastros assim, de bambu segurando a árvore. E são árvores grandes. Essas árvores são árvores adultas, compradas pela prefeitura, plantadas pela prefeitura. E o que é que a gente teve o cuidado aqui para chegar nesse ponto que você está dizendo? Hum. São árvores nativas da Mata Atlântica, mas todas elas com floração. Uhum. Então, a gente está plantando árvores com floração amarela, floração branca, roxa, rosa. São é os ipês, né? e, ou... É, tem Ipê e tem, tem outras também. Então, você falou da Caxangá. Caxangá, a gente vai plantar ela todinha também. E qual é a ideia? Quando começar a florar, são épocas diferentes do ano, então vai ter uma de floração rosa, a avenida inteira florida rosa, então isso é arretado, Vou, é... isso nem existe nem aqui, a árvore é comprada, tem... parte dela vem de São Paulo, de carreta para cá para poder ser plantada, mas sabe qual é o índice de perda delas? Menos de 5%. Pô, muito bom. Então você planta e não perde, é... Paralelo. Eu quero ver isso de verdade, isso vai dar certo. Tá, Isso já eu tá. Quero. Vamos sair daqui, eu vamos, vamos na Avenida eu tô aqui, tô Norte. Feliz agora. tô ouvindo isso, mas vamos eu quero na, ver. Ó, Vamos fazer o seguinte: você vai na Avenida Norte, na Gabinão Magalhães, já estão plantadas. Quais são as. Eu vou anunciar aqui também em primeira mão. A gente vai plantar Domingos Ferreira, vamos plantar é, na Caxangá, vamos plantar na Embiribeira. Uhum. São os principais corredores da cidade. Uhum. E a gente tá escolhendo várias é, florações diferentes para florir em época diferente do ano e de cores diferentes. Então, a da Agaminon já está plantada da Avenida Norte também. E outra coisa que a gente está fazendo, é, lá na Agaminon também vai começar por lá. É, requalificação de calçada, são mais de 70 milhões em requalificação de calçada. porque que o, o asfalto da gente é tão safado? Quando eu digo não só da gente, do Brasil inteiro. Porque <laughs> é, não, por que é buraco? Nos no, caso, no caso do, do Recife, é, o problema não é o asfalto. Todo o asfalto que é colocado ele é testado em laboratório. Então hum. ele só passa. Prefeitura só paga se ele passar no, nos testes. É, o problema é a nossa base sub-base. Quando você fala de, é, enfim, do, do pavimento, uhum. isso é uma coisa bem técnica. O pavimento ele é composto por base, por sub o leito uhum. e o asfalto é o revestimento. É só a parte de cima. O problema é que a gente tem um solo muito mole embaixo. Uhum. Então boa parte do Recife é em área alagada. E, e esse so é como se você construísse em cima de uma lama. Então é muito ruim essa é, essa mexida. Você vai num lugar que o solo é muito cheio de pedra, de areia, numa cidade feita Brasília, por exemplo. Você não tem problema de solo, então o asfalto fica organizado. A água é muito ruim. No, Reci no recife chove muito, então o asfalto com água não combina. E a gente tem muito problema de dano na tubulação, que rompe embaixo, é, sobretudo da Comperza rompe. E aí com isso o não é um buraco ali em cima é um buraco lá embaixo no tubo é para você fechar aquilo dar um trabalho danado cara que interessante eu, já eu, ele falando agora eu meio que percebi que tem meio que uns blocos assim né é, grandes aí quando sai o asfalto você percebe a divisão de um para o outro exato mas, mas o, o, esse, esse é o problema que que acontece assim quando a tubulação rompe é, e aí não é um buraco só em cima ali, naquele asfalto, 7 uhum. centímetros, não. Aí é fácil de resolver. É um metro de profundidade, estourou o cano e o solo todinho caiu. E 90% desses buracos são da Compesa. Caramba, tá vendo que, tu, é outro, que é outro problema, né? A gente já falou aqui nos candidatos a governo que a Compesa é um problemaço de chegar nos locais e deixar um buraco. Ó, eu trouxe, e... eu, eu tô aqui também, você falou disso, eu lembrei. Eu é. é, vou mostrar para vocês aqui. Em, em primeira mão. Deixa eu ver. Tá vendo tu, Carlinho, né? Deixa eu ver. O problema é estar é, tá mola embaixo, viu? Se... <laughs> problema... o problema tá mola embaixo. Deixa eu ver se eu acho aqui. Pronto, achei. Eu acompanho, eu acompanho semanalmente todos os buracos da cidade, todos, todos. Isso que eu tô fa falando aqui, é... eu já falo desde o primeiro dia na prefeitura que eu sou crítico a isso. Ao modelo como a companhia de saneamento faz a manutenção na cidade. Não é uma coisa de agora, eu sou crítico já há algum tempo.

Daí uns 230, mais ou menos. Então, vê, a prefeitura tem 230 buracos na cidade. E a conce as concessionárias têm 2.173. Desses daí, só a Compesa tem 1.800. Então, a prefeitura tem 230, a Compesa tem 1.800. Para fazer uma conta grosseira, assim, aproximando: se você cair em 10 buracos na cidade, um vai ser da prefeitura e nove e da, e da. da Compesa. A conta é essa. Então assim, a gente acompanha, a gente multa, a gente vai atrás, é, mas de fato, enfim, eu acho que as companhias não têm essa preocupação, porque na, na cabeça das pessoas, tem buraco na cidade, a culpa é do prefeito. Não é. Aqui, ano passado, a gente multou em mais de 15 milhões a Compesa, só por problema de mal execução e atraso de fechamento. É difícil, na... é difícil, é difícil. Vai é, bater pode... no Serasa. Ah, <laughs> a é demais, Tem a uma tem... questão. Aproveitando, aproveitando essa questão de buraco, <laughs> é, que tem relação, é a questão de pavimentação, que eu queria aproveitar esse embalo. É, lá no bairro que eu moro, na, na Versitária, né? É um bairro já antigo, já tá urbanizado, tem prédio alto, já tem uma galera que já tá se mudando para lá, já tá querendo transformar até num bairro no bairro mais elitizado, né? Só que tem muitas ruas não pavimentadas. não pavimentadas. Só que o que é mais. Desde aquela época que a gente morava lá. Poxa, né? é, criança. Qual é a rua que você mora? mora? Eu moro na rua Marachá, Manoel dos Osório. É uma rua que é da escola pontual, Rua da Pivida, que você fica é. perto da BR. Mas a, minha a Maria rua, Jaboatão cruza ela, né? É, a minha rua ela é pavimentada. Mas eu tô falando em nome também do bairro, porque eu ando, eu faço tudo caminhando lá, não ando de carro. E aí tem uma escola antiga lá, que é a escola Conhecer. Eu Cara, lembro. até hoje é rua da escola. A escola tá lá e a rua é de areia. Mas eu, o ponto que eu quero tocar é o seguinte. Tudo bem que deve ser... Você explicou que é uma demanda grande de um milhão de coisas assim que as pessoas cobram. É, mas quando eu vou perguntar para pessoas que moram nessas ruas, geralmente elas dizem que quase a resposta que é sempre a mesma. consta é como calçada. É, com não existe é, não. Consta existe como isso. calçada é um e não tá. Aí é, justamente tem é, que quer trazer isso é. aí para de repente... Veja uma... Isso, isso, isso é, uma é, é uma lenda. Eu cresci ouvindo isso. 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 É, Essas ruas aqui constam tudo como calçada. Não, Veja, não, isso, isso Isso é uma lenda. E eu acho isso assim... Como é teu nome? Carlos. Carlos. bom é, senhor Carlinhos, Fala Carlinhos. Carlinhos, Carlinhos, Carlinhos. Carlinhos. Para os é, mais íntimos. Para é. os íntimos, Carlinhos. Carlinhos. É, então, Carlinhos, é o seguinte: isso é uma coisa incrível, velho. O que tu tá dizendo? Todo canto que eu, que eu ando é assim, eu moro aqui há 30 anos e concha como calçada. É, eu tava conversando com a nossa equipe para entender o que é isso. Não existe um, um. Não existe, primeiro, não tem essa informação de você perguntar à prefeitura e ela lhe responder que concha como calçada. A gente tem uma base atualizada, certo? É, então, há cinco anos atrás, a gente fez um cadastro de todas as ruas do Recife e, e é completamente atualizado. E a gente não toma essa decisão. É, então, assim, não, não, não tem uma, uma defasagem do que é calçado e não é. O que eu acredito que existe é o seguinte: tem muita gente que faz requerimento. Um vereador faz um requerimento de calçamento. Uma associação pode fazer e aprovar um requerimento de calçamento. E aí circulam esses requerimentos é, pela rua, assim, um vereador passa lá e dá vários requerimentos, cada um numa casa, ó, pedir aqui o calçamento. E as pessoas botam na cabeça que consta como calçada. É, mas não, não não tem isso. É uma base atualizada que a gente tem. A gente também está é, fazendo por, por foto de satélite. Hoje a gente tem uma foto mensal de satélite da cidade e a gente faz essa revisão da base. É, e, de fato, isso não existe de consta como calçada. A gente sabe exatamente o que é e o que não é calçada. E a gente nunca responde para. Não tem um requerimento que você pergunte à prefeitura e a prefeitura responda sobre se é calçada ou não sua rua, entendeu? Pede para ver assim, cadê? Pegue, pega a resposta aí. Ninguém tem, porque não existe. É uma lenda. Todo mundo diz, mas não existe. É. Aí Carlinhos, então realmente a rua não vai ser calçada nunca velho. Não, vai ser A gente, por sinal, eu vou sair daqui Tô indo lá no IPCEP é, A gente lançou um programa chamado Rua Tinindo é, Eu contratei Projeto de calçamento para 357 ruas Isso, sabe o é que dá para calçar Essas ruas todas? Uns 350 milhões De reais, e a gente tá fazendo 150 ruas é, a gente tinha dado o nome ao programa, é até engraçado isso, tinha dado o nome lá ao pessoal da comunicação, e aí tava, tava definido lá qual era a marca, e quando eu fui fazer a primeira inauguração de uma rua dessa, aí tinha um senhor assim lá na Mostardinha, ele tava no primeiro andar, aí pegou e disse, ficou bom, aí disse, rapaz, ficou tinindo, aí eu peguei e liguei pro cara da comunicação e só. pode mudar o nome do programa, é Rua Tinindo agora, então a gente tá fazendo, hoje eu tô começando mais uma, é, amanhã a gente começa mais duas, no sábado também, vão ser 150 nesse primeiro lote. É, agora, de fato, ainda tem uma quantidade grande na cidade que vai fazer. E o que, o que eu digo é o seguinte: é feito andar de bicicleta, a gente não pode parar. Um, prob um problema grande, como construção de encosta, calçamento de rua, como tem muito para fazer, a gente não pode parar hora nenhuma, entendeu? Não pode passar um mês sem fazer uma obra dessa, porque tem muitas para fazer. Então tem que ficar fazendo o tempo todo até chegar um dia que vai zerar, que vai ter terminado agora tu como um, tu um cara novo da porra tem outra cabeça velho não dá para começar a pensar numa forma da própria galera cuidar da sua da calçada da, da frente dá, da sua dá. casa dar um incentivo de alguma coisa eu Porque acho mesmo, que a gente podia é, eu, até eu lanço eu lanço um desafio aqui sobretudo em calçada velho a gente tá botando 70 milhões de reais em calçada a prefeitura a gente tem lei municipal que, que obriga cada pessoa a cuidar da sua calçada cuidar da sua calçada é. é isso Sabia não. a gente tem a responsabilização de cuidar da calçada é, ah. ela pode ser do, do próprio proprietário do lote e a gente bota o dinheiro na calçada tem que fazer que tem que fazer porque se a gente não fizer ninguém faz uhum. mas imagina se cada prédio <laughs> cada apartamento cada casa é, pudesse cuidar da sua calçada uhum. pudesse limpar ali a sua área é, é uma coisa assim que, que às vezes eu não entendo sabe quanto é que a gente gasta por ano de limpeza de canal 20 milhões de reais o que é 20 milhões. Aí, aí eu vou vistoriar a limpeza lá do canal, vou ver aqui. Aí pega uma máquina assim, ela bota a, aquela concha lá dentro. Quando tira assim, é saco, pneu, plástico, resto de geladeira velha. Tudo tá ali porque alguém jogou, entendeu? A gente tá faltando não sabe o que? Uma praia limpa geral, não na praia. Recife limpo, velho. A, tá <laughs> tá a gente tá fazendo o do Recife Limpa. É, então a gente tem hoje. A gente trocou toda a frota de limpeza da cidade, então os caminhões são novos. A gente duplicou o número de lixeiras. Se você vê toda a lixeira que é verdinha na cidade, ela é nova. Duplicou o número de entregas voluntárias. Aumentou muito a equipe de limpeza. E a gente passa diariamente em todo todo canto da cidade. A gente tem uma limpeza. Em alguns cantos são diário, em alguns locais dia sim dia não. Agora o que é que a gente está fazendo? A gente vai anunciar aí nos próximos dias é um grande incremento da reciclagem. Então a gente está fazendo um, um estudo junto com as cooperativas, catadores, e a gente vai conseguir aumentar de forma muito significativa a reciclagem na cidade e com a participação das pessoas e das cooperativas. Então, isso vai ter um impacto positivo. A gente faz muita ação educativa, ano passado foram mais de 650 ações, principalmente nas escolas. É para ver se essa lógica muda, entendeu? É, é impressionante como as pessoas botam lixo no lugar errado. E no final, quem paga essa conta é a própria pessoa, é, entendeu? É. Que tá botando lixo no lugar errado. Uma solução poderia escrever chão nas lixeiras para ver se o povo joga. <laughs> no lixo. Essa daí, <laughs> vamos testar para ver é. se funciona. Ah, João, a gente tá apertado aqui que eu ainda quero ter o quê? Uma hora e dez já de papo eu quero trazer o, o, as perguntas da galera. Aí eu vou acelerar aqui só para gente tentar é, saber as respostas mais rápidas, duas. Mas eu queria saber um lado mais pessoal, como por exemplo, tua projeção como político. Tu se enxerga é, tentando concorrer futuramente ao governo, quem sabe até uma presidência. Tu vê uma referência assim de fazer o mesmo, seguir o mesmo caminho que o teu pai? Veja, eu sou muito acostumado a olhar para o presente. Depois que eu perdi meu pai, é, e foi um momento muito traumático ali na minha vida... Eu comecei a viver muito intensamente o presente, então eu não fico olhando muito para frente, pensando lá na frente. Mas tu não veja a presidência me não. presente. Não, eu quero. Não tem esse eu quero ser. Eu quero minha alegria é ser prefeito do Recife. Então assim, <laughs> eu penso em cuidar da cidade, me dedicar todos os dias, todos os dias à cidade. E assim, é... ninguém é obrigado a gostar de mim, ninguém é obrigado a votar em mim quando chegar a eleição. Mas todo dia eu acordo para me dedicar ao Recife. Então assim, não é brincadeira. Eu não é, a quantidade de horas que eu me dedico trabalho junto e faço isso com alegria eu não faço isso como um peso eu faço isso uhum. com alegria minha equipe sabe disso é, e sou muito feliz em poder cuidar do Recife e o meu foco hoje é 100% na cidade eu não tenho não não trabalho nesse sentido não estou jogando xadrez eu não estou pensando na segunda ou terceira jogada Eu estou pensando é, em como cuidar do Recife e gastar minha energia todinha nisso Entendi. e assim a gente falando de tu ser um cara novo Velho, eu, eu sou de 2000, né? Tenho 22 anos, então eu não vi. Eu vi principalmente. Mas tem 22 anos. É, porque eu tô meio acabadinho. Ah, tá com o cabinho. Tá. tá com cara de velho. É, isso, é Lourenço, isso é Lourenço, velho. É Lourenço, é Lourenço. Ah, não, o que é que Lourenço, Lourenço tá acabando aí? Não, não, Lourenço não, aqui é só a Maria Joana, minha amiga. <risos> <risos> oh, é, velho, é, aí assim, essa é diferença de idade, eu percebi eu percebo contigo. Tu é um dos políticos mais jovens que apareceu é, aqui em Recife e trazendo um talvez pelo menos para mim tra traz um olhar diferente. Eu queria saber para tu vivendo vivenciando na prática, e estando no partidos, no PSB, o que é, é o que é que tu trouxe assim de diferente, um olhar diferente que pode ser implementado contigo de uma cabeça mais jovem. Vê, hoje mesmo é um exemplo disso. Eu tava antes de vir aqui, eu estava reunido com um grupo de jovens e lancei um edital chamado Vai Jovem a gente vai botar um milhão de reais para 50 projetos de jovens da periferia. Uhum. Cara, um tem, um tem um curso de inglês, o outro tem uma oficina de artesanato, o outro tem um estúdio de gravação de música, um outro tem um estúdio de arte, um tem um trabalho de futebol. é Só projeto liderado por jovem da periferia, a prefeitura vai não só ajudar no financiamento, mas vai ajudar na formação. E coisas diferentes. Eu vou dar aqui dois exemplos rápidos. É, educação. Me incomoda muito todo político falar da educação e poucos fazerem por educação. A gente tomou a decisão de radicalizar na educação. A gente está duplicando o número de vagas em crédito da cidade em quatro anos. Então, imagina, da primeira creche do Recife até o dia que eu assumi, tinham 7 mil vagas. Uhum. A gente vai fazer 7 mil em quatro anos. A gente está reformando simultaneamente 60 escolas na rede. No dia do aniversário da cidade, a gente começou 10 é, creches no mesmo dia a obra. Então, isso tem um impacto grande. Um programa feito em um embarque digital, a gente pagar 2 mil bolsas de ensino superior para jovem de escola pública estudar programação. Em dois anos e meio, tá empregado numa empresa multinacional aqui do por Digital. Então, assim você tem que ter a cabeça tem que entender o lugar do jovem uhum. eu acho que dificilmente um prefeito que não fosse jovem criaria um programa como esse entendi entendi eu entendi 28% dos jovens desempregados 2.500 vagas abertas de tecnologia tem um problema no meio do caminho se você uhum. tem pessoas sem emprego e vagas esperando por essas pessoas uhum. tem um problema o que a gente tem que fazer é resolver esse problema então o que, é que a gente fez estruturou esse esse programa e a gente está bancando a vaga gratuita, a pessoa entra, se forma dois anos e meio e desde o primeiro período ela já começa uma espécie de estágio dentro de uma empresa de tecnologia. a gente tem a gente tem 55% das pessoas que estão no terceiro período, no terceiro período já estão trabalhando. então assim isso é uma pegada de só entender isso quem é jovem, entendeu? que você precisa dar uma oportunidade para o cara que está trabalhando, que está querendo trabalho, que está se esforçando, está ralando e a gente só precisa dar um empurrãozinho assim que as coisas vão. Entendi, velho. E, pô, você, jovem, dentro de um, um dos partidos mais an antigos, tradicionais do, do Brasil, o que é que você pode trazer de uma autocrítica do partido, talvez da história do partido? Ah, eu acho que os partidos, de maneira geral, precisam repensar muito. Assim. É, os partidos ficaram muito distantes das pessoas. Viraram instituições muito pouco acessíveis. Então, aquilo que se distancia das pessoas tende a. A não representar as pessoas. Uhum. A gente fez uma auto-reforma, o partido fez uma auto-reforma é, no seu estatuto, mudando o seu estatuto por completo. E eu acho que a gente precisa se aproximar mais. Então hoje a gente... A, o partido tem uma, uma uma universidade de formação em ciência política administração pública. A gente tem uma fundação que, que faz uma promoção cultural muito grande. A gente A gente constituiu nesse ano... É um núcleo de formação política para que a gente possa fazer a formação nas bases, nas juventudes. Então, a gente tem tentado, a nível nacional, construir um partido que seja mais acessível. Mas eu, de maneira geral, acho que o sistema partidário uhum. brasileiro precisa ser mais acolhedor da sociedade, mais próximo. Seja para levar crítica, seja para. Porque, assim, não tem como algo que se distancie das pessoas fique bom. Então, uhum. o nosso papel é tentar aproximar. A gente está tentando fazer isso no partido, acho que o partido deu avanços importantes e largou na frente. Foi o único partido que eu vi fazer uma autorreforma, revisou todo o seu estatuto, mudou por completo, fez essa autocrítica e hoje a gente tem um novo programa que ele dialoga com o tempo moderno. Então ele hoje é revisado. E dialogar com a sociedade, né? Exatamente. Eu acho que foi... foi por isso que a Paulo Câmara vazou, né? Não, veja. É. A primeiro, primeiro, o primeiro ele O primeiro terminou os louco, dois Deus. mandatos. E na democracia, é, o povo é soberano, velho. Uhum. O povo é soberano. Então, assim, eu, eu tô aqui porque fui eleito. Uhum. É, um vereador é eleito, um presidente é eleito. O povo é soberano. E de quatro em quatro anos, o povo que botou pode tirar, o povo que botou pode botar novamente. Então, assim. É, a gente tem que, eu respeito o resultado da eleição Reza, eleição é um momento alto da democracia e onde o povo exerce seu voto e sua vontade soberana né? é isso aí. bom eu vou fazer o último questionamento antes da gente abra, a, abrir para as perguntas gerais aqui que é o seguinte eu acho muito legal isso é uma parada bem verdadeira viu mas essa vem do fundo da alma não só minha mas é como de Rafa acho muito legal essa valorização do brega funk acho essa aproximação é tua, de um prefeito, vendo um prefeito com o um movimento, é muito legal. Tava na hora. Tava na hora, é necessário a gente sentia isso é, ser como se fosse escanteado há muito tempo. E a gente, não só pela página, mas pela vivência do dia a dia, a gente sentia essa necessidade de alguém olhar e dizer assim, calma aí, ó, isso aqui existe. Isso aqui é nosso. É nosso, independente de quem gosta ou não, tá aqui, tem uma galera que consome, é cultura e tá lá. Eu achei isso muito importante. Mas aí eu te pergunto assim, o Carnaval foi massa, eu achei um Carnaval diferenciado demais esse ano, tudo. Mas com relação a, por exemplo, tu, tu como pessoa, tu curte os se chegou a ouvir, tu gosta do, do, do som que os caras fazem? Gosto, gosto, sim, legal? gosto, gosto, movimento mangue. É, além de, veja, eu gosto pessoalmente e eu admiro enquanto cidade, entendeu? Então sim. assim, independente, é, mesmo que eu não gostasse, que não é o caso, eu gosto. É, é um patrimônio da cidade. Então. Pronto, aí eu te, eu, a pergunta é justamente isso. Por a prefeitura, não só essa, mas como todas as outras, sempre fez questão meio que de esquecer o, o, o Chico Sainz, assim, o movimento como todo? Fez 30 anos, 30 né? 30 anos agora, Mangue Beat, tipo uma parada que... Poderia ter sido mais le explorada. Levantou a bandeira de Pernambuco para o mundo. Mas, veja, e a gente sente uma carência muito grande. A gente, grande. inclusive, reabriu é, a casa de Chico Sainz no Pá de São Pedro. Estava fechada. A gente fez um movimento de reabertura. A gente criou um, no, um novo polo no carnaval que representou muito, inclusive com o som rural, ali perto do Armazém do Campo. A gente teve a apresentação é, de representantes do Mangue Beach no carnaval inteiro, então em vários pontos da cidade. É, faltou teve... uma homenagem, uma homenagem da, do carnaval, faltou 30 era, anos. Veja, a, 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 gente, a, é porque, a gente vê, faz isso eu sempre acho muito entendeu? grande, tipo assim. É, Luiz Gonzaga, depois Alceu Valença, depois Chico Salles. foram movimentos muito grandes para a cultura pernambucana. Você fica naquela tipo assim, pô, representa tanto para gente, se faltava uma bandeira muito maior. Sabe? E não numa é, já... data especial numa que data assim, ó, o, especial... o Pro Rock está fazendo 30 anos de, de coisa. então assim, a data ser 30 anos de batida sempre pô é um momento. De de fazer uma... Mas, mas deixa eu dizer uma coisa a vocês, a gente teve <laughs> presente com vários representantes do movimento Mangue tiveram espaço pleno no nosso Carnaval a gente teve um, um cuidado assim e, e um carinho especial de fazer movimentos simbólicos como essa reabertura da casa lá no Pátio São Pedro, de criação de polo é, para destacar ainda mais que foi um novo polo criado nesse, nesse carnaval. É, agora, a, a homenagem do carnaval desse ano foi exatamente é, Voltei Recife com todos os carnavais. Qual foi a leitura que foi feita? Pela primeira vez a gente tem dois anos sem carnaval. Uhum. Então a gente vai voltar com todos os carnavais, todos os carnavais. Por isso que a gente não teve, não teve uma, uma área específica. O brega funk pode ter repercutido mais, Sim. mas teve, teve forró, teve brega funk, o teve Geraldo muito ZV, frevo, é, teve muito maracatu, caboclinho, a fochê, teve tudo. Então assim o carnaval teve tudo. O carnaval, pelo menos a premissa que a gente determinou era não Excluir ninguém e incluir todo mundo, né? Então, assim, inclusive é o movimento mangue, mas eu acho que é sempre É importante, sempre ressaltar isso, assim, e a gente fortalecer cada vez mais. Inclusive, vai lembrar que te, saiu agora o acervo de Chico Sais, que a gente fez uma cobertura lá, para o pessoal que quiser conhecer, acervochicosais.com.br, você vai conseguir ter acesso a tudo que foi. É, Muito conteúdo que estava guardado há guardado anos. Guardado há anos, exatamente. Pronto, vamos embora começar a, a, a responder as perguntas da galera? Tem uma aqui já que já é engraçada. É já vai passado. vir aí, né? Antes de ser prefeito, você curtiu o carnaval em Olinda no Cavalheira? <laughs> eu, eu nunca nunca fui na festa do Cavalheira. Nunca, nunca, nunca fui? Sério? Nunca fui. Sério? Mas Porra. tem autos parecidos contigo lá. Você... Mas, <laughs> Mas eu, eu, eu eu curtia durante o dia em Olinda é, e à noite no Recife. Fazia esse, esse combo, né? Eu é acho massa, que muita gente combo. faz isso, né? Vai, tu durante consegue os quatro, Olinda... dias? os quatro dias? <laughs> Rapaz, sim, conseguia. Tu e não, Lourenço? Não, Lourenço <laughs> não. Pergunta do povo. Quando a gente botou e aqui... Co... E eu, não, é... eu ia pro carnaval, não bebia, nem bebia. Comecei a beber com 23 anos de idade. Sério? Sério. Olha, tu tem 22, né? É, é como se tu começasse ano que é, vem. vem. Ah, <laughs> véio, mas isso aí já começou com dois. <laughs> Na mamadeira. <laughs> é. Olha, essa é quando a gente botou lá a foto de João Campos Prefeito, aí tem. Não sei se você já observou, tem aqueles robôs agora, né? os robôs eróticos quando o cara faz uma postagem vai um monte de robô e é mesmo, comenta mãe? lá você quer ver coisas picantes no meu perfil um monte de robô aí o primeiro que acha você só tem na página de vocês eu acho não. que na minha tem não viu? vai nessa quando vem é real no teu porque veio, ó a galera quando eu botei a tua foto em lá como faço para te dar prazer aí eu fiz vou mandar vou botar o, respe... o prefeito para responder essa pergunta é um robô mas prazer pode ser tudo né Pode dar prazer vendo aí Recife bonito. Exato, um exatamente. exatamente. É, vem no museu, um oceanário. É, tem, tem Vem numa árvore plantada, bem florida, como você pediu aqui. É. Na videira na pode botar um, um, umas flores vermelha e preta, né, pra combinar com o esporte o lá. O esporte, pé, Lá Pernalda, é a Arruda botar três cores. E cor, na né? Rosa e Silva, não tire onda com o meu é Náutico, não, viu? Ah, náutico, não é, é Náutico? É. Eu, Me disseram que tu era esporte. Disseram que tu era esporte. Não, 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 é náutico. Não, sou Náutico, sou Náutico. Ah. Lá em casa, metade é Náutico e outra metade é esporte. Ah, tá. Ficasse na metade do Náutico. É, então do hoje é o dia de secar, né, o esporte? É isso, mas meus são do esporte eu não, não brigo não, brigo não. isso aqui é interessante, que é até de um, um rapaz que, que trabalha aqui com a gente, Google, ele vem e volta todos os dias de aldeia para cá de bike. Sim. Ele fez assim, fale com o prefeito, pelo amor de Deus, tá faltando ciclofaixa na 17 de agosto até a Rural pro lado de lá e tem muita gente que anda de bike, a gente já pode estender... Sim. Claro que a gente tem o um, um tempo curto, mas tipo com relação à ciclofaixa, a ciclo A gente está ampliando bastante. É, eu diria que a ciclo mais importante que a gente está fazendo é a da Gabriel Magalhães, porque ela, ela liga toda a zona norte e sul, uma parte da central e da oeste. Ela faz a ligação, né? Ela faltava ela para conectar esses eixos. E tem um ponto aqui que é importante. A gente está fazendo a ciclo e não reduz o número de faixas. Ela ah. vai manter o mesmo número de faixas. Outro ponto também que rendeu muita polêmica, que era o famoso muro da Gaminon, que não era o muro. É, eu vi é, o é uma falando. elevação do, do nível é, da pista, do grade, tá em obra agora, então o que as pessoas passavam envia uma espécie de muro. Era. Aquilo vai ser preenchido de asfalto é, e vai ficar apenas uma muretinha de 30 cm ah, não vai ficar ela como se fosse Se elas alto. É, vai, vai aumentar, porque ali o que, é que acontece? Você tinha uma ponte. Que era sobre estaca profunda. Uhum. Ela não afunda. E você tem duas pistas do lado que afundam, porque ela é sobre é, solo mole. Uhum. Afundou. Então, o que a gente está fazendo é aumentando o nível de asfalto aqui, para essa subida da ponte não ser tão complicada como estava. Aquela subida ali, perto Da, da, da McDonald's, da Mac, é, né? que era é. super difícil, é ela difícil vai ficar agora bem mesmo. suavezinha assim, e, e para a ciclofaixa também conseguir cruzar. Olha, a mãe, do... Oi, Rafa. É a mãe de Neto, tudo bem? Pergunta no podcast sobre é, o prefeito sobre o piso dos professores. É a greve a part, desde ontem, ele deixou de dar os 12% o ano, ano passado, e esse ano não quer dar os 15% por lei, que é oferecido por lei. Está oferecendo metade do valor. Precisamos valorizar os professores. Não só dos professores, mas do, dos enfermeiros. Quando a gente postou, foi o que mais teve de comentar. Excelente mas... pergunta, excelente pergunta. Eu queria pedir a atenção de vocês que estão nos escutando agora nesse momento. Primeiro. Nenhum professor do Recife ganha abaixo do piso. Todos, todos, sem exceção, ganham é, pelo menos o piso nacional do magistério. Qual é a grande discussão que tem em torno disso? É, o piso é dado: imagina quem, quem ganha o, o salário mais baixo. Aí tem um reajuste de é, 13%. Aí você dá o reajuste para aquela pessoa de 13%. Ponto. Isso foi feito. Foi dado para todo mundo que estava no piso mais baixo, o reajuste de 13%. O pleito que é, está que sendo feito aí é para que todo mundo na carreira ganhe 13%, certo? Ganhe o mesmo reajuste. Então, quem ganha duas vezes o piso, vamos botar que o piso for 3 reais, certo? Ah, 3 tá mil. Hum. Aí deu 10% de aumento, virou 3.300. Aí para quem ganha 6.000, quer o mesmo 10%, um aumento. Quer os mesmos 10 de aumento, que é 6.600. Então. É o reajuste do piso ser aplicado na carreira inteira. Isso é um tema super técnico, né? Então as pessoas não entendem. Mas nenhum professor do Recife ganha abaixo do piso. Nenhum, nenhum. E a negociação salarial é, de reajuste para a carreira como um todo acontece no âmbito da Secretaria de Administração. O outro ponto. E está sendo, enfim, negociado e conversado com, com o movimento. É, o outro ponto: piso de enfermagem técnico de enfermagem. Existe uma lei federal que foi criada é, para o piso nacional da enfermagem no Brasil. Foi suspensa por uma liminar que foi deferida pelo ministro Barroso do Supremo Tribunal Federal. Então, o piso nacional da enfermagem e de técnico e de auxiliar de enfermagem está suspenso pelo Supremo Tribunal Federal. É, só pode ser pago, é, e o, for, o formato como vai ser pago. Tudo isso só pode ocorrer depois que o Supremo decidir. Está suspenso. É, é um suspenso pela justiça. Não depende da gente fazer. Só depende. A gente só pode fazer isso quando for autorizado pelo ministro Barroso. O presidente Lula disse que está negociando com o Supremo para poder repassar recursos para as Santa casas, os hospitais filantrópicos, para poder pagar isso. Mas hoje a gente está impedido pelo Supremo Tribunal Federal. Então, assim, não. Não tem o que fazer. Em relação ao, ao dos professores, é, Prefeito, só para eu ver se eu entendi. A questão do, do reajuste sobre carreira está sendo discutida. Em relação ao piso, quem recebe, por exemplo, 3 mil, vai receber... Já recebeu o reajuste. Já recebeu o reajuste. Ok, isso, tranquilo. Isso. Entendi. Todo mundo... Ninguém ganha abaixo do piso. Ninguém, Pronto. ninguém, nem. Quem diz que ganha abaixo do piso é fake news. Não existe. Todo mundo ganha, é, pelo menos, o piso. O reajuste que foi dado no piso foi dado para quem estava no piso. Agora... É, o pleito deles é esse mesmo reajuste em todos os salários da carreira. É como se é, imagina num, num, numa empresa, numa instituição você tem 100 funcionários, sem uhum. funcionários é, E aí vem uma determinação de assim ó, nenhum funcionário o, o salário mínimo é 2 mil e você tem que aumentar em 10%. aí vai para 2200, nenhum funcionário pode ganhar menos do que 2.200. Aí o, todos os funcionários da empresa se juntam e dizem assim, ó, esse reajuste que foi dado para quem ganhava 2 mil e quer mais de 10% vai ter que ser dado a todo mundo. Entendi. Do presidente, ao diretor, hum. ao gerente. A, a todo mundo vai ter que ganhar esse mesmo reajuste. A discussão é essa. Entendi, entendi. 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 o piso é o, é o mínimo a ser pago. Oh, eu quero lembrar aqui que tem duas perguntinhas de superchat aqui. Beleza. Tranquilo. Quando a gente deixa elas para final. A privatização do Geraldão. Na verdade não é uma privatização, é uma concessão. Mas não é estranha depois de tantos anos de reforma, privatizar agora? Não é uma privatização, é uma concessão. É... Isso é um modelo super utilizado, inclusive em aeroportos. Você olha, por exemplo, no governo da presidenta Dilma, no final talvez do primeiro governo Lula, é, vários aeroportos foram concedidos, vários, inclusive agora estão sendo concedidos, é, e você só faz um direito é, de uso e de manutenção. Então a prefeitura hoje gasta em torno de, de 10 milhões de reais para manter o Geraldão por ano. Com. Uma concessão, a prefeitura não vai gastar nenhum real para manter o Geraldão, ele vai ser mantido pelo, pelo privado. A prefeitura vai ter o direito às suas datas, então você vai fazer o encontro escolar do, dos Jogos Escolares do Recife, vai fazer lá de graça, não vai pagar por isso. Agora, em vez de botar 10 milhões para manter o Geraldão por ano, a gente vai pegar esse dinheiro e vai poder manter outras coisas na cidade. Então, Entendi. É, um, é um contrato de gestão, isso é feito em aeroporto, é, isso foi feito inclusive pela presidente Dilma em aeroportos, é feito no Brasil inteiro em parte de ginásios, centros de convenções, não é uma privatização. É, é bom ter sempre assim essa, esse jogo com a prefeitura para que tenha também eventos voltados para a cidade, né? Isso aí vai isso, ter. Sim, vai ter, vai ter. Você tem um número de datas disponíveis para a cidade. É, então, são vários dias que a prefeitura usa de forma gratuita, enfim, e, e tudo isso. Agora o que a gente tem é uma economia, a gente deixa de uhum. colocar e para poder ganhar o contrato de gestão ele tem que pagar e tem que fazer mais um tanto de investimento. O, o que se estimava ali no contrato do Geraldão é, é que o valor que. que o valor mínimo para alguém ganhar o contrato, que ele teria que pagar a prefeitura. E fazer de investimento no equipamento era mais de 150 milhões de reais. Então, assim, a prefeitura vai ganhar dinheiro fazendo isso. Entendi. É porque o Geraldão é algo tão histórico, porque eu, por exemplo, eu não consigo imaginar <laughs> as pirâmides de Kefren, que é, de que é, Fren, que é Ofre, sendo privatizadas hoje em dia. Depois de <risos> tantos <risos> tempos sendo conseguido. Ah, não é privatizado. Ele <laughs> continua como. Ele, é um ele é um bem público. Vamos lá. Passa hoje, quanto tempo? Eu vou, vou, dar, um anos, exemplo. Eu vou dar um anos. exemplo. 20 anos, 20, 20 anos. anos. Eu vou dar um exemplo. Hoje, hoje no Geraldão. Vamos lá. É, quem faz a limpeza do Geraldão é uma empresa terceirizada privada, certo? Quem faz a manutenção elétrica do Geraldão é uma empresa terceirizada privada contratada pela, pela prefeitura. Quem é que faz a limpeza da piscina do Geraldão é um terceirizado de uma empresa privada da prefeitura. Todos os contratos de manutenção do Geraldão, todos, são feitos por empresas privadas. O que é que vai mudar agora? Em vez de a gente ter 20 contratos dentro do Geraldão, a gente vai ter um contrato para manutenção disso tudo e ele continua sendo público na escritura o, o espaço é público o imóvel é público o, o direito de uso é ele público sendo agora público, em vez de ter 20 contratos para você cuidar ali e fazer a manutenção e gastar 10 milhões de reais vai ser o um único contrato e a gente vai gastar zero zero reais se a empresa não administrar bem a gente rompe o contrato e ele volta a ser do, do, do público e assim eu acho importante deixar claro para quem está assistindo aqui, que é bom ter essa, ter essa discussão sobre concessão e privatização e não, ser, e, e não ser esse 880, ah, eu sou a favor de privatizar tudo é. ou, ou eu sou, eu sou contra, contra privatizar qualquer tipo não, de concessão. E eu vou dizer minha, minha, minha posição pessoal, é, eu sou eu sou contra a privatização e a é concessão não é a privatização, Sim. porque ele não está sendo, tá sendo vendido. Uhum. isso que é importante, o Geraldão não está sendo vendido, tá sendo alugado. ele né? está sendo alugado, uhum. é uma espécie de aluguel é. né, uhum. está sendo alugado qual é a grande diferença eu sou contra a privatização ou concessão de algo que é essencial uhum. que é uhum. essencial, que assim é um serviço essencial e que ele mexe na autonomia é, e na capacidade de adesão de um município. Privatização o, de segurança. Exato, de exato. segurança, de ah, saúde, saúde, de educação. Você não vou privatizar o sistema de educação do município, vou privatizar a saúde. Isso eu sou contra. É, agora, um, um ginásio de esporte, ele qual o problema dele ser administrado pelo privado se o interesse público está mantido? Esse é o ponto que eu quero chegar, que é justamente, a gente tem que ter, não é, 880, ah, não Agora é tudo, a Agora, se é chegar equilíbrio. assim, você é prefeito da cidade, você quer economizar 10 milhões de reais? Claro. Claro. Com isso daí, a gente faz cinco creches. Eu entendi, entendi. Então, assim... O é... importante é, é, é a fiscalização para que a gente continue tendo os eventos culturais que, e continue Exatamente. sendo importante para a sociedade, né? Perfeito. Isso é que seja importante. Vamos acelerar Rafa, que já passamos dois minutos aqui, ó. Segura. Por que o sistema de marcação de consulta de postos de saúde não pode ser feito via app? Será. Será? Será. Então, a gente está no processo de transformação digital, já tem o um processo hoje no Conecta Saúde, é, onde a confirmação do agendamento, é, e se você quiser cancelar e você vê o seu agendamento, já está digital no Conecta Recife, dentro do Conecta Recife. Mas o nosso roteiro até 2024, a gente vai digitalizar 100%. Então, as unidades básicas, de média complexidade, todo o serviço vai ser digital no celular. Uma pergunta que veio agora na minha cabeça mesmo é eu tomei só até a terceira dose, eu acho que da vacina. Já tá... a prefeitura está dando para qualquer idade, já ou isso quarta... é coisa Não, não, federal? é para quem tem só para quem tem mais de 40%. Ainda, né? É porque isso é tem faixa de deve. idade, na verdade, e agora tenho... tem que checar, mas é, só... é por faixa de idade. E o casamento com o Tabata, sai quando? Em breve, né? <laughs> é, sou é, apaixonado Tabata. por ela, gosto muito dela. Me ajuda muito, me inspira. E é uma pessoa que, enfim, além de amar, eu admiro. Como é ser o prefeito galã? Rapaz, eu, oh, eu sei como é ser prefeito. Ah, esse negócio de galã é ah, outra história. Mas é, enfim, uma alegria ser prefeito. Como eu disse, a maior alegria da minha vida é poder cuidar da minha cidade. Dá trabalho, mas é bom. As princesinhas de João Campos, é que dizem. <laughs> Obra da H termina quando? É, o grade, que é esse levantamento da pista. Acho que mais 20 dias termina. A gente está tendo que fazer uma mudança de. É, teve que substituir umas placas de concreto no, no chão, isso demora um pouco. Tem uma coisa que vou, vou. Uma curiosidade que certamente muita gente viu, mas não deve entender porquê. É, quando o, o, o piso ele é de concreto, não é de asfalto. Aí você tem que refazer, ver você várias vezes ver ele pronto, uhum. mas ele fica com a cercazinha né? E ninguém pode passar por cima. Existe o tempo de cura do concreto. Mesmo a gente botando um acelerador de pega que chama para ele ficar curado mais rápido, no mínimo sete uhum. dias, depois daquela placa de concreto feita, sete dias, nenhum carro pode passar em cima, porque ele ainda não tem a resistência para aguentar aquilo. Então, isso isso é, é bem chato, dar dor de cabeça, mas não, não tem como ser diferente. Entendi. Esse aqui é educação especial. Precisamos saber a dedicação do prefeito com relação à educação para especiais a criança e criança com deficiência, sabendo que o irmão do prefeito é, é atípico e ele não se manifesta tanto. Queria saber a opinião dele o que ele pode fazer para dar atenção a essas a pessoas. A gente está lançando o maior plano de educação especial da história do Recife. Eu estou contratando, estou duplicando o número de ADES, que são os auxiliares de desenvolvimento da educação especial. A gente construiu um grande acordo com o poder judiciário. É, conseguimos vamos extinguir mais de 80 ações judiciais e criar um novo sistema de educação especial. Esse sistema vai ter um centro de classificação. Então, assim, as crianças que precisam de uma educação especial inclusiva, a gente vai ter é uma espécie de classificação para entender. Por exemplo, uma criança que tem paralisia cerebral. Ela precisa é, de uma pessoa o tempo inteiro com ela dando aquele suporte. Então, uma pessoa que tem um síndrome de Down, mas tem um nível de autonomia importante. Então, é, não precisa de um profissional o tempo todo. Então, a gente vai conseguir fazer essa classificação é, para dar todo o suporte. A gente está aumentando o número de salas de recurso, toda. Escola nova que a gente faz e está construindo nas antigas uma sala específica é, para no contraturno as crianças terem uma espécie de reforço, de recomposição. E a gente está aumentando muito o número de profissionais na área para dar esse suporte. Então é uma área que pessoalmente eu tenho uma missão forte. Eu tenho um irmão com síndrome de Down, eu sei como isso é importante. E além de fazer isso na educação, a gente está lançando os núcleos de desenvolvimento infantil, vão estar presentes em três lugares da cidade. É, com psicólogo, terapia ocupacional, fonodiólogo, é, para tratar especificamente com crianças que têm alguma deficiência. Então. Quando o, o prefeito vai começar a olhar mais para nós entregadores, porque a gente não tem lugar para ficar? É os entregadores de Apple. A, a gente tem algumas parcerias <laughs> que estão rodando é, e a gente tem sim um plano para fazer junto. A gente na verdade autoriza. É, que as empresas façam o, os pontos de acolhimento, de abrigamento. Então a gente dá autorização e são feitos aqueles pontos. Então tem uma sala de descanso, um espaço coberto, um espaço para refeição. A gente tá, vai rodar um na zona norte e um na zona sul do Recife. Tô com duas últimas perguntas aqui. Essa daqui é da resenha. Paloma Azevedo, ele não quer ficar solteiro para dar uns pega nele, não? Não é mentira, não. não. Quer... É. Tá aqui, quero dar até o arroba. Quero então... não, quero não. Sou comprometido, sou feliz e assim ficarei. E assim ficarei. <laughs> assim ficarei. Carlinhos, vai vendo já tuas perguntas, que essa é a última que tem aqui, minha, que é que mandaram para mim. Ó. O Cesal Recife 2020. Esse concurso foi realizado em 2020. E está esperando ser chamado, é basicamente isso. Quando é que vai ser chamado? Que é na é da Secretaria de Saúde. A gente chamou mais de mil profissionais de saúde mais de mil. Então, de, de enfermeiro, técnico de enfermagem, dentista, médico. Nós já chamamos mais de mil, só na Secretaria de Saúde já foram chamados. Lancei um concurso agora de mil professores. Então, para a gente aumentar as vagas em creche, para a gente fazer a educação integral, precisa não só de sala de aula, precisa, precisa principalmente de professores e professoras, e a gente está fazendo essas contratações. É impressionante, como todos os candidatos que a gente entrevistou, depois a governadora, agora o prefeito, sempre tem muito esse ponto de. De concurso, velho, é muita É o que 50% dos comentários é muito voltado para isso. assim, As eu pessoas acho que pedem, né? Muito, muito. A gente muito... tá, como assim? Eu lancei o maior concurso <laughs> da história de professor. São mil vagas, mil vagas. De saúde a gente chamou mais de mil, mas as pessoas continuam pedindo. É natural que elas peçam, uhum. assim. Se eu tivesse lá na fila também, eu ia estar tá pedindo todo dia para ser chamado. Mas a gente tá chamando, assim, com base é, na decisão técnica, né? do que precisa, do que a gente aguenta, tem muita coisa também. Cuidar de uma cidade não é diferente de cuidar da vida pessoal. É, às vezes você quer fazer uma coisa, mas se você não pode, não tem como fazer. Uhum. Então assim, não adianta a gente, ah, vou conseguir chamar todo mundo e não vai ter dinheiro para pagar salário, não dá. Então assim, só uhum. dá para fazer aquilo que, que a gente aguenta, né? Só dá para dar um passo do tamanho que nossas pernas conseguem dar. É. Manda tu aí, Carlinhos, as tuas duas últimas perguntas do é, pessoal. Então, são três, é porque é jogo rápido. Vamos lá. É, inclusive, acho que tem pergunta que já foi respondida aí. É, mas tu é, se foi respondido É, pergunta. prefeito, o nome dele é Diego Simões. Prefeito, tem previsão de lançamento de concursos da prefeitura do Recife? Ah. É, e quantas obras estão em andamento nesse momento pela prefeitura? Eu posso fazer as três perguntas ao mesmo tempo, se Pode. você quiser. Então, tem essa pergunta que meio que já. Deixa eu ver aqui. É, deixa eu falar, concurso, a gente lançou agora, por exemplo, mil vagas para professor. A gente está lançando um concurso, lançou também para a Secretaria da Mulher, então tem psicólogo, assistente social. A gente está sempre lançando quando é necessário fazer a recomposição de quadro. E número de obras, rapaz, é tanta obra que a gente perdeu as contas. Mas a gente roda em média no ano é... 2.500 obras, mais ou menos. A outra pergunta é muito simples aqui, é Diego Simões. Ele pergunta: é como aumentar a taxa de emprego do Recife? É, faz, a gente aumentou, inclusive saiu essa semana o dado do Caged. A gente foi a capital do Nordeste que mais gerou emprego. A gente tem feito várias ações de desburocratização então dispensa de licenciamento prévio para várias atividades. Hoje, o Recife já é a capital do Brasil onde você abre mais rápido uma empresa. Atraindo grandes investimentos, então a gente faz rodada de negócio, tem uma equipe que eu montei na prefeitura para rodar o Brasil fazendo rodada de negócio, de captação de investimento, é, trazendo, por exemplo, a gente grandes empresas de tecnologia que estão vindo para cá lá para o Porto de tal, é, operações de, enfim, de comércio, de serviço, hospitais que estão em obras aqui. Então tem. Só para citar dois exemplos, a gente tem inaugurou recentemente um hospital da Unimed, vai inaugurar o hospital da Apvida ano que vem, é, ano que vem até o início do ano também um novo hospital da Reddor. É, só isso a gente está falando é, mais de 400 leitos. Cada leito de hospital gera pelo menos cinco empregos diretos. Então, só três hospitais são duas mil vagas diretas de emprego que são geradas na cidade. Então, tem um volume grande. Agora, sim, Recife não é uma ilha, né? A gente precisa que o Brasil cresça, que Pernambuco cresça, para a gente também é, crescer junto. É, Última e... pergunta aqui. Eu tenho, depois tem tenho um comentário meu, pessoal. Mas, é, enfim. É, Pernambuco Fishing perguntou aqui: quando haverá fiscalização da pesca ilegal no Recife? Ah, isso é um ponto interessante, Vici. Deixa eu ampliar isso daí. A gente debateu com pescadores, biólogos, sobre essa questão dos tubarões. E um ponto que foi levantado é que os próprios pescadores aqui têm... existem leis e tem que ter uma. Uma regulamentação, uma fiscalização do que a galera tá pescando, e em Recife meio que não rola, não só Recife, mas na costa de Pernambuco toda. E isso não acontece, e acaba tendo uma, de, uma pesca desordenada de animais que são praticamente estão prestes a entrar em extinção, e que acaba desequilibrando ainda mais a, a nossa. A nossa o como é? Biotipo não, o nosso bioma marinho, né, sei lá. Rapaz, eu disse que eu estava preparado para quase tudo, eu acho que essa é a única coisa que. É. Mas deixa <laughs> vale um eu dizer, gente... é, eu não sei, o, eu não sei como é a competência do município em relação a, a essa fiscalização da atividade pesqueira. É, normalmente são legislações federais que, que, que cuidam né, disso, é, e às vezes estaduais. Mas eu vou ficar com esse dever de casa, pegar o contato de quem fez a pergunta. É, e a gente trabalha, tu, tu passa aqui para a gente nossa passa, equipe. A gente, gente Vou discutir <laughs> com a Secretaria do Meio Ambiente, com a Procuradoria do Município, para ver a atuação. Mas, de fato, a ação objetiva de fiscalização nossa deve ser mais no âmbito ambiental. Então, assim, a gente, dentro da, das unidades de conservação da natureza, por exemplo, o Parque dos Manguezais é uma unidade de conservação do município. Então, a gente tem algumas responsabilidades de fiscalização naquele entorno. É, mas, enfim, eu faço questão de aprofundar sobre esse tema daí, que é bem relevante. a é. pergunta foi Pernambuco Fishing, ele é aquele Recife do tubaradinado, tubaratinado. O tubarãozinho que fica na orla, vista de azul lá, falando com ah, o pessoal. Ah, sim, um sim, sim, sim. Ele é, ele é pescador e faz uma ação bem legal lá de prevenção ao Massa, vamos incidentes. conversar, a gente vai conversar com ele. Pronto, Carlinho e aí? Posso... Não, a, minha, a única coisa que eu tenho que falar, que eu não queria deixar passar a oportunidade, era sobre a questão de manutenção de algumas coisas que tem na cidade, por exemplo... É, passarelas ali na no pina tem uma pet shop em rio mar é, ali tá que pagado, por é. exemplo eu trabalhei ali então assim era uma passarela que eu utilizaria corriqueiramente e ela tá toda destruída em escada rolante ali então eu não sei se acha que é coisa da prefeitura né é, ficar... a gente, a gente já lançou o projeto vai começar a licitação vai começar a obra em breve mas a gente vai mudar a vocação dali. É, é que é, não era só isso, assim. Eu tô citando essa passarela, mas tinha outra passarela ali no, no hospital, na BR, ali, das clínicas, sim. que era muito usada, debutaram um sinal lá porque tava caindo as é, paradas. Ali, ali é Denite. Denite, tá bom. Essa coisa de passarelas é interessante. É... Assim, manutenção geral: as paradas sim. de ônibus, que às vezes tem ar-condicionado que eu uso o ônibus, né? Enfim, aí. É, tem coisa assim Infelizmente que Infelizmente é do que... estado. As paradas, é, ah, tá certo. Então. Rapaz, hoje tu só vai. Pergunta até terminar no da prefeitura aí. Mas aí, homem, vai. Mas aí é porque, assim, como é uma coisa que eu vejo que é da, da cidade, né? Eu é. vou logo pensar isso né? Mas tudo Não, bem. as paradas eu queria que fossem do Recife, porque a gente ia consertar todas. De fato, estão num estado bem ruim, é, Era só isso. muito aquém do que, do que a gente gostaria. Em relação a essa do, do Rio Mar, é, é interessante porque a gente vai começar a obra aí em breve, tá sendo listado. E a gente vai mudar um pouco a vocação, porque é, ela tinha um baixo uso, certo, de, de travessia. Hoje tem a, a travessia alternativa por faixa e a gente foi ver ali o que é que caberia. E a gente vai, enfim, revitalizar o espaço, mas vai funcionar como uma biblioteca e um centro de estudo da Rede Compaz Então a estrutura está feita já, a gente vai refazer, assim, reorganizar ela, fazer um, uma praça ali embaixo, vai ficar bem bonita. E vai ser um, um coworking ali. Então, qualquer pessoa que está ali na área vai poder subir trabalhar, ter uma biblioteca naquele espaço. A gente fez muita conta do que é que valeria a pena, é, se era refazer uma passarela, qual era o uso dela, se era mais barato arrancar. E a gente viu que o melhor a melhor conta era a gente reutilizar para uma outra vocação aquele espaço público. Para quem está nos ouvindo aí, aquela, aquela passarela que fica na pulando Bandeira, que hoje está só os cacos, né? É, só os cacos. E assim a gente finaliza aqui é, esse papo com o prefeito, mas eu não poderia deixar de falar, de deixar minha pergunta aqui da reação, que a gente ia fazer essa pergunta para sua prima, mas ela regou. E aí eu pergunto para você: você vai assumir isso. Como é o Natal na família? Tem briga. É climão. João Amarilha é climão. Tem não. Aí toma um sei não. E fica. É. E, bora, meu irmão. Que porra família, é essa? Família, família. Política, política. <laughs> na, na, normalmente eu não costumo trazer coisas da. Enfim, da, da vida mais. Mas mais. Mas, né? <laughs> mas assim, Natal, Natal é, é tempo de paz, de harmonia. E não é porque já... era criança, pra dividir o videogame. O quê? <laughs> pra dividir o videogame, quando era eu criança. Eu nunca fui jogar videogame, ah. não. <risos> <risos> mas o. Mas o. Fala nesse Natal. Natal, é, fico muito feliz também da gente ter trazido a decoração natalina, enfim, ter feito essa coisa da, das apresentações, as pessoas vivem bastante a cidade. Só fechando um último ponto: lá no, no Geraldão que a gente falou, é, a gente tem 2.500 pessoas da, da comunidade que são atendidas é, por mês. 2.500 crianças e jovens são atendidos, e no nosso contrato de concessão, a gente prevê. Que todas essas pessoas vão continuar com suas atividades gratuitas lá no Geraldão. Então, uhum. na piscina, na quadra, enfim, em tudo mais. Pessoal, quero aqui agradecer, parabenizar vocês, é, parabenizar pelo trabalho, pela força que tem a página. Enfim, eu acho que é, representa muito bem o Recife, né? O Recife gosta de brincadeira, dessa, enfim, da é. greia, da coisa da grandiosidade. Vocês traduzem bem isso, que a gente possa estar tá mais aqui presente também, conversando, apresentando. e um momento como esse, eu acho que todo mundo sai ganhando, porque a gente pode apresentar um pouco das ideias, pode, enfim, pontuar aquilo que é relevante para a cidade. É, e é isso, e parabéns aí, o Recife Ordinário. A história de vocês é parte do nosso patrimônio, né? Ah, obrigado, pronto, obrigado. Feliz, obrigado aí, prefeito de verdade. A gente a que gente... agradece pela, pela, pelo fazer uma conversa <laughs> leve e clara, assim, tem um, uma hora Sim. e meia com o prefeito aqui para a população, a galera tirar a dúvida é muito importante. E eu faço questão de frisar isso, como com todos os, os políticos que passaram aqui, a importância de debater e de poder se conversar sobre tudo, porque é algo que a gente sentiu muito distanciado ao longo do tempo, principalmente com o governo. É, com o Paulo, que ele era muito ausente, muito lá, e a gente cá. E a gente sente falta de ter uma conversa de fato com os representantes, né? Porque isso faz com que a gente consiga ampliar diversos assuntos, trazer pontos que são interessantes que talvez muitas vezes você ou vocês que sentaram aqui não sabia, não ia ter esse feeling. E a gente também ter essa desmistificação, entender. Mais o outro lado e debater ainda e, mais o prol da Cidade. E assim, eu acho que ninguém é obrigado a gostar ou concordar com o trabalho do outro, mas se tem uma coisa que nos une aqui é que todo mundo quer ver o Recife dando certo. Exato. Hum, todo mundo mora aqui, nasceu aqui, vai crescer aqui, gosta de Recife. A gente tem um pacto entre a gente, o então, Recife, que a gente pode falar mal da gente na é. cidade, mas saiu do Recife, é. não fale mal do Recife, é. não, que todo mundo vira Soja, bicho, né? É. Então, é, essa unidade em torno de querer que o Recife dá certo, a gente tem que se apegar a isso, né? Se a gente fosse pegar nas diferenças. Vai ver de briga, né? É isso aí. Então... Valeu, galera. Você que é acompanhou até aqui, não deixe de se inscrever no canal. Deixa teu like, comenta. Fica de olho que a gente vai colocar mais cortes por aqui. E fica. De olho que o prefeito tá saindo agora, viu as, as como é o nome? Eu vou as rua... princesinhas de João Campos ah, já tá aqui vou... na, fazendo fila eu aqui. Eu vou na... fazer, vou lá no Hipsepe agora fazer mais uma obra da Rua Tinindo e é isso. Não é. pode parar não, não tem hora, dia nem lugar, é todo dia e toda hora. É isso aí, galera. Se liga nas plataformas de áudio, aí se você quiser escutar esse podcast quanto os outros, tá no Google Spotify, tá no Deezer, tá no. Tá, tá em todo lugar, em todas é as plataformas. Tá em tudo que tiver áudio, for para escutar vai estar tá lá. E é isso. Se liga aí, final de semana chegando, utiliza as dicas que a gente falou aqui. É o seguinte, o problema é quando tá mola embaixo. Valeu, vocês estão. <laughs> Valeu, galera, tamo <laughs> junto. O jogo da vida é uma corrida, na raça, na vontade de vencer de quem não tem outra escolha além de apostar na própria sorte. Mas sabe o que é sorte, irmão? Esporte é uma coisa que não cai do céu. É a fé que o mundo gira junto com a bola. Que um dia a gente acerta a aposta e que vai honrar quem sempre vestiu a nossa camisa. É, irmão. Pode correr para a área que a bola vai chegar pra mudar a sua vida. Esportes da sorte. A gente aposta em você.